TV Floripa apresenta Vida Inteligente. Hoje, para mim, para a família da TV Floripa, é uma data muito especial. Amanhã, dia 27, nós completamos um ano no ar. O Vida Inteligente começou em 27 de julho de 2005, no ano passado, e parece que foi ontem. Estamos muito gratificados de termos conseguido chegar ao dia de hoje, muito felizes pelas pessoas que nós pudemos entrevistar, pela informação que nós pudemos passar, pelo retorno que você, telespectador, nos deu. Fica desde já o nosso muito obrigado por estar presente em nossa vida e termos essa compatibilidade, essa empatia daquilo que nós temos para dar e daquilo que você tem para dar, porque sempre que passamos alguma coisa, nós recebemos certamente em troca. E hoje, como homenagem especial, eu trago meu querido irmão e amigo particular agora, desde que quando eu conheci, Jorge Antônio Ouro, qual agradeço por ter recebido, aceitado o meu convite. Jorge, é uma honra tê-lo aqui novamente. E eu vou confessar aqui no ar, aqui, que o nosso programa é ao vivo, todo mundo sabe. O Jorge, quando eu o convidei para vir hoje, ele não sabia o tema que eu escolhi para hoje. E por algumas coisas que o universo conspira ao nosso favor, ele achou muito bom, muito oportuno o tema que nós vamos abordar. Todo mundo sabe, a maioria dos nossos telespectadores é espiritualista, pessoas voltadas para o seu crescimento interior, o altruísmo, a gente prega a paz, o bem-estar, a fraternidade. E eu percebo, eu já fui gerente de banco, já fui empresário, já tive bens materiais, já tive conforto, e hoje eu passo as dificuldades que todo brasileiro passa. Mas a razão do tema de hoje é o seguinte: por que que todo mundo que realmente abre, escolhe por uma vida altruísta, uma vida em benefício ao próximo, por que que essas pessoas geralmente não têm nenhum tipo de subsídio material? Antes de passar a palavra para o Jorge, que eu quero interrompê-lo o menos possível hoje, é o que eu digo, puxa, as religiões dizem, é dando que se recebe. É claro que quem se abstém desses, quando resolve mudar a sua vida, ele pensa, segundo as religiões, tudo aquilo que a gente aprendeu, tudo aquilo que nos ensinaram, que não necessariamente é uma verdade, não é a nossa experiência, a gente acha que a gente tem que ter a reciprocidade. Uai, se eu dou o máximo que o universo tem que conspirar ao meu favor, é me dar também, me dar a minha subsistência, o dinheiro para o meu aluguel, a comida dos meus filhos, a escola deles. Mas isto não acontece apesar de todo o nosso esforço. E a gente sabe muito bem que não podemos ficar sentado numa mesa esperando o Criador nos suprir sem nós fazermos a nossa parte. E esse foi um grande enigma que eu sempre carreguei na vida. E ontem, intuitivamente, para felicidade aqui, eu resolvi escolher esse tema e entregar nas mãos do Jorge para ele, se possível, responder para mim e para você também. Jorge, a palavra é sua. Muito bem, obrigado. Boa noite a todos. É uma grande satisfação estar aqui. Agradeço ao Grego por vir no programa de aniversário. Isso. Nós estamos conversando aqui agora, rapidamente só, fazendo a introdução. Como a coisa evolui, como a vida muda, né? Que a gente encara a vida assim, não, a gente vai viver 70, 80, 100, 200 anos e considera isso como uma unidade. Mas não, a vida ela é completamente instantânea, ela acontece a nível subatômico, em segundos. Por exemplo, antigamente, para se ter acesso a uma frase qualquer, a um conhecimento iniciático qualquer, para achar alguém para discutir a questão filosófica esotérica, demorava às vezes uma vida. Atravessar o deserto inteiro para chegar em uma fraternidade, esperar 7 anos para ser aceito, para discutir durante um determinado tempo e ser mandado embora para fazer alguma coisa. Hoje não. Nós aqui, entre irmãos, vocês aí na comodidade dos seus lares, ouvindo, pensando, a gente trocando ideia e sendo uma coisa única, falando sobre o quê? Sobre filosofia, sobre a questão da divindade, sobre o futuro, sobre a humanidade, coisas que enobrecem não nós que conversamos, não vocês que ouvem, mas que enobrece o próprio gênero humano. Bom, essa questão do porquê que ser altruísta, ser
ligado à filosofia, ser ligado à questão da divindade significa ser pobre, né? Tem alguns aspectos interessantes para a gente comentar e é bom a gente vai vamos desmanchar esse mito hoje. Opa, né? Vamos lá. Vamos desmanchar esse mito. Então, primeiro assim, não tem nada a ver, não é uma decorrência o fato de eu trabalhar em função da lei que eu falo, lei divina, não a lei humana. De eu trabalhar em função da obra cósmica, de eu trabalhar em função da divindade, então eu trabalho por decorrência, eu mereço um prêmio. Que prêmio? Mereço passar bem, mereço ser rico, mereço ter saúde, mereço isso. Esse esquema é o esquema criado pelas religiões para dominar. A humanidade sempre foi dominada porque ela sempre esperou que alguém viesse de fora para fazer alguma coisa por ela. Sempre uma das colocou assim, eu, coitadinho, pequeno, ínfimo, insignificante, e a divindade total, absoluta, tal. Aí você abre uma lacuna para esperar alguma coisa de alguém. Aí esse alguém vem e toma conta de você, quem? Religiões, governos e todo outro tipo de seres que se aproveitam da preguiça do ser humano em descobrir e assumir quem realmente ele é. Então, o fato de você trabalhar pela lei, trabalhar pela obra, trabalhar pela divindade, trabalhar pelo gênero humano, nada mais é do que a tua obrigação enquanto ser humano. Não tem recíproca. Não quer dizer que por causa disso você vai, então, fazer, mas eu vou lá e ajudo, não sei o quê, a creche, dou esmola, vou na igreja, vou no culto, vou lá não sei o quê, ajudo, dou passe. Não interessa. Não interessa. É sua obrigação. A quem é dado, muito é cobrado. Se você tem condições de ajudar o gênero humano, ajude o gênero humano, sem esperar retribuição. Essa retribuição não existe, até porque acontece o seguinte, a divindade ela interage com a humanidade tempos em tempos para preparar protótipos humanos, para que esses protótipos humanos conscientes transformem a própria humanidade. Então a divindade vem de vez em quando e se manifesta como Jesus, Brahma, Osíris, Orfeu, Moisés, sei lá, qualquer um deles, não é? Passa um conhecimento para o entorno, esse entorno devia transformar esse conhecimento e agir para transformar a humanidade. Não, transforme uma religião para oprimir o povo. Então não tem essa troca, porque a divindade ela interage em determinado ponto, só que a coisa cósmica ela é tão limitada para entender a questão humana quanto a humanidade é limitada para entender a questão divina. A humanidade ela tem uma coisa que a divindade não tem, capacidade de geometrizar, né? E a divindade, ela tem uma dificuldade que é o seguinte, ela não consegue passar além da mente abstrata, ela não geometriza, tá? Aí o que que acontece? No momento em que a divindade entra em contato com a humanidade e conscientemente esses dois, humano e divino consciente, criam uma terceira coisa que seria uma humanidade divinizada, uma divindade humanizada, aí então sim, a divindade consegue avançar além da sua limitante, a humanidade consegue avançar além da sua limitante, uma em sentido para cima, outra em sentido de descida, né? E aí disso nasce uma coisa nova, consciência, neutralidade. Nesse momento, nem a divindade precisa dar nada e nem a humanidade espera nada, porque cada um de nós ele é responsável simplesmente pela iniciação do gênero humano. Então, a primeira coisa é a seguinte, respondendo à questão que a gente colocou para hoje, que acho sim uma coisa importantíssima. O fato de você trabalhar pelo teu irmão humano desapegadamente não significa que você vai receber prêmio. Não tem essa de você achar, não, eu vou sofrer e por conta disso eu vou receber um prêmio. Helena Blavatsky, fundadora da teosofia, dizia o seguinte, faz mais quem pela humanidade vive do que quem pela humanidade morre. Sofrer é ilícito. As religiões teriam que ser reescritas porque tem um lema do Maharaja de Benares, diz assim, Satyanasti para o Dharma, não existe religião superior à verdade. A verdade liberta. E o libertar significa que o ser humano assumir sua condição de ser integral divino consciente que trabalha por ele mesmo enquanto gênero humano. Né? Mas aqui você atribui... que você sabe que isso, o que eu falei é verdade. Sim, lógico que é. Agora a gente vai para os outros dois aspectos, ótimo, que são muito ótimo. Interessantes. Então, por exemplo, eu fui, como eu disse, eu fui gerente de banco, eu fui empresário, eu fui uma série de coisas. E eu resolvi por conta própria, ninguém é culpado disso, o culpado lógico, sou eu. Lógico. Ninguém mandou, nem ET, nem espírito, ninguém mandou abandonar tudo isso.
Eu resolvi abandonar tudo isso e ir para virar altruísta, é claro. Errei em algumas coisas, mas o meu caso é o meu caso, mas a maioria dos colegas com quem eu converso e tudo, que a gente tem, eu vejo que eles todos têm dificuldades, como se fosse uma espécie, apesar de não ter nada a ver, como você acabou de dizer, como se fosse uma espécie de castigo, quer dizer, eu deixo de ter a minha vida material que eu tenho direito, que eu estou aqui para viver, para ser feliz, para ter alegria, eu estou aqui para o meu aprendizado. Uhum. Então, de repente, eu abro mão disso, que eu não sei se eu estou certo em abrir mão disso. E, por outro lado, nessa aqui que você disse que não tem nada a ver uma coisa com outra, não vou esquecer, mas por quê? Parece uma coincidência incrível que todas as pessoas que realmente mudaram para o lado da espiritualidade, da doação da espiritualidade, por que eles têm que ter privação material, cara? Sim, sim. Eu diria que isso advém, Grego, da nossa falta de conhecimento. Com certeza. Né? Porque, assim, quando o conhecimento veio do Tibete, em direção ao ocidente, então a gente tinha dois caminhos. Tinha a chamada Hinayana, que é a pequena barca. Diz assim, vá, melhore o monte, evolua. Quando você evoluir totalmente, você então vai estar em condição de ajudar a humanidade. Aí então disso surgiram as ordens de monges trapistas, aqueles que abandonam tudo, raspa a cabeça, não sei o que e tal, abandona a coisa material, se enfia na montanha, vira um asceta místico, se prepara a vida inteira para tentar ajudar a humanidade. O que acontece? Passa a vida inteira sem responder para si mesmo se está pronto ou não, morre e não ajuda ninguém, nem ele, nem a própria humanidade. Exatamente. Tinha uma outra linha que é chamada de Mahayana, grande barca, que diz o seguinte, vá junto com a humanidade, evolua. Quando a humanidade inteira evoluir, você junto também vai evoluir. Então, derivaram todas as outras ordens. O que é que acontece? Nunca sabe quando a humanidade está pronta, nunca sabe quando a humanidade já evoluiu e, por decorrência, também não consegue nada. Aí, agora, quando a lei se moveu do Oriente para o Ocidente, o Eti, Ocidente Lux, existe um caminho do meio chamado Vajrayana. Vajra, em sânscrito, é V-A-J-R-A, é raio. É caminho da instantaneidade, da neutralidade. Significa o seguinte, você faz por você e pela humanidade ao mesmo tempo, em que você faz também pelo que está em cima e também pelo que está embaixo. Ou o que está embaixo e o que está em cima. Essa é a instantaneidade. Aí o que, que acontece? Como não se conhece esse processo, né, a gente acha que tem que ou abandonar a matéria ou abandonar a questão da espiritualidade, né, é para você optar. E não, são coisas que têm que andar juntas. Aí tem uma questão muito interessante que é o seguinte, a questão do trabalho, né, a origem do trabalho é tripalho, né, um termo em latim, e tripalho é o nome de um instrumento de tortura. Então, por isso que o trabalho sempre foi considerado como uma tortura. Conscientemente isso foi feito. A gente tem que entender o seguinte, nunca nada foi feito na história humana que não fosse conscientemente. Alguém sempre sabe o que está fazendo. A humanidade como um todo com massa é manobrada, mas alguém sempre sabe. A questão do dinheiro, o dinheiro é um gênio que está ligado à riqueza, só que a riqueza real, ela envolve bens materiais, compreensão, longevidade, saúde plena, né, permeabilidade à questão divina. Isso é a riqueza integral. Isso é o que os alquimistas buscavam, que era o lápis filosoforum, a pedra filosofal, a suma matéria, sim, transformar a matéria e o próprio alquimista ao mesmo tempo. Como isso não acontece, então a questão da riqueza, a questão do trabalho, ela é usada para manipular, né, e oprimir e dominar a população. Aí, lógico, não se consegue. E tem um terceiro elemento que é muito importante nisso, que é o seguinte. Sempre quando começa um ciclo, vai começar uma raça, é criado um gênio para aquela raça, um gênio para aquele ciclo, um gênio da língua e um gênio da riqueza. Como é que é essa criação, só para ilustrar? A criação é assim, quando eu vou migrar de uma raça para outra, quando eu vou passar da Bória para Hyperbórea, Hyperbórea para Lemuriana, Lemuriana para Atlante, Atlante para Ária, Ária para a raça dourada, dourada para Lada, Lada para a flogística, não é? Que é o ciclo da cosmogênese nesse planeta que a gente habita agora, então sempre há a preparação do porvir, do que vai vir a ser. Então, a divindade interfere e é criado o que seria a semente do que está para acontecer. Se criam os novos seres e algo que potencialmente dá poder, dá magia, dá riqueza, dá saúde para aqueles seres. Por quê? Porque a lei, ela quer que todos sejam felizes. Por quê? Porque a divindade não conhece sofrimento. A lei quer que todos sejam ricos. Por quê? Porque a divindade não conhece pobreza. A lei quer que todos vivam perenemente. Por quê? Porque a morte é um conceito humano baseado na ignorância. Então, quando inicia um novo ciclo, é criado um gênio do dinheiro, o gênio da língua,
E nesses se assenta todo o poder. Nesses, os que conhecem os liames, as entranhas do gênio, esses controlam a humanidade. E hoje, no ciclo que termina, esse controle é exercido de uma maneira tão ferrenha quanto jamais foi exercido. Mas como? Você falou isso aqui do gênio. Por que então que só essas pessoas, essas sociedades acessam esse gênio? Por que que as pessoas comuns, vamos dizer, não têm esse acesso? Então, bom, primeiro assim, vamos aproveitar que você usou esse termo e dizer assim, não existem pessoas comuns. Fora do sistema, que eu quis dizer. Isso é um termo também incutido para dizer que é o seguinte, aqueles pobres, as castas e aos de sangue azul. Não existe sangue azul. Sangue azul é todo o gênero humano. Os que se dizem de sangue azul, né, é um sistema de forças que foi criado há alguns milênios e que vem sendo mantido até agora, achando que alguns têm direito a serem chamados de reis, rainhas e famílias imperiais. Não existe. Existe uma casta, né, de sangue azul, que é a casta da própria divindade, que está ligada aí à questão do Santo Graal, que não é mito, existe verdade, e não tem nada a ver com aquele livro que todo mundo leu. Mas seria um outro objeto de discussão, não é? Então, esses mantêm o controle, né, do gênio da riqueza e usam intencionalmente para dominar, e é o que está agora. Só que na medida que vai passando a raça, esse gênio ele perde a força, porque, no caso que está acontecendo agora, de tão manipulada e tão usada a questão da riqueza para oprimir o ser humano e para criar estruturas de poder, ele acaba ficando engessado em si mesmo e não se realiza. O gênio da riqueza, o gênio da língua, ele é criado pela própria divindade para se realizar integralmente. O que é se realizar integralmente? A divindade integralmente realizada na face da Terra, a humanidade consciente, vida alegre para todo mundo, paz, felicidade, saúde. Hoje a gente vê a saúde como intervalo entre duas doenças. É verdade. Não é isso. É verdade. Não é isso. Saúde é um conceito que está ligado à riqueza integral. E o ser rico integralmente não é ter dinheiro. Ser rico integralmente é ter consciência, saúde, longevidade, neutralidade. Isso é a riqueza. Isso é o que o alquimista buscava. E quando ele buscava o ouro físico, que é equivalente a buscar hoje o dinheiro do dia a dia, no processo de buscar o ouro, quem se transformava de metal pesado em metal nobre, antes do próprio metal, era o próprio alquimista. Ele se transformava. Em ele se transformando, ele via exatamente qual é aquele valor que ele estava fazendo. Em entender isso, aí então o ouro físico aparecia, só que daí ele não precisava mais. Muito interessante. Muito. Então, nessa transição que aconteceu agora, né, do terminar o ciclo passado e começar o novo ciclo, coisa que está sendo preparada só no Brasil, há milhares de anos, não é? Então, se criou um novo gênio da riqueza, se criou um novo gênio da língua, apto a servir a nova humanidade, que é essa que está aqui agora, e aqueles que vão em busca, no dia a dia, de ter o que representa o gênio da riqueza antiga, eles estão não preparados para manipular, para trabalhar, para criar, para produzir, para entender o gênio da riqueza nova. Você me falou em um programa anterior, que até te questionei, né? Falei, como é que pode ser o berço da nova civilização, o Brasil, que vai ser um tema de um próximo programa nosso, né? Sim. Uhum. Essa questão de... Parece que você me falou que é uma espécie de homeopatia, vamos dizer. O mal, para a homeopatia, quando vai curar, ela provoca o mal na sua intensidade primeiro, né? Para depois começar. E nós estamos vivendo esse processo, então? Intensamente, como jamais aconteceu na história humana. Se alguém está ouvindo a gente agora, fala, puxa, claro, você já tem o quinto programa que você vem aqui conosco. Mas fala, puxa, o Jorge falou sempre coisas coerentes. E nós estamos vivendo um momento, né, que a princípio pode até parecer incoerência, o berço da nova civilização, o mundo que vai nascer do Brasil, que a gente vai aprofundar num futuro programa. Uhum. E de repente a gente fazer uma analogia entre a situação de hoje com o futuro, realmente as pessoas ficam em dúvida. Quer ver uma coisa? Né? Olha só, você fica sem falar um segundinho, por exemplo, quer ver? Fechei os olhos. Porque eu não estou te vendo, você deixou de existir? Claro que não. Não. Quando está nublado, significa que o sol não está acima da... Está em cima das nuvens. Está acima. Então é o seguinte, quanto pior você ver as coisas, quanto mais doença, mais guerra, mais coisa para resolver, quanto mais difícil for o dia, significa o seguinte, mais o novo, o bom, o bem e o belo está pressionando
a coisa cósmica para que ela se exponha. Porque, veja só, quando eu digo assim, pô, o mal, a briga, a doença, são seres criados pela própria humanidade e que estão ocultos desde quando foram criados lá em meados da raça lemuriana, que quando começou esse conceito de separação, né, de seres. Uma coisa há milhões de anos sendo vitalizada é um ser que está ali e sempre esteve oculto. Só que é o seguinte, quando eu olho para alguém, eu estou olhando para vocês. Vocês estão me olhando de volta. Quando eu olho para você, você me olha de volta. Quando eu olho para o medo me olha de volta. Com certeza. Quando eu olho para a saúde me olha de volta. Quando eu olho para a riqueza me olha de volta. Se eu olho para o passado me olha de volta. Se eu olho para o futuro me olha de volta. Esses seres que a gente considera como errado, o dia a dia difícil, não sei o quê, briga, desavença, né, e todas essas diversões humanas, são seres criados pela humanidade, que vem se apresentar à própria humanidade na ânsia, na expectativa de serem resolvidos. A gente tem que ver assim, todo mundo quando nasce, chega lá na adolescência, tem por função básica, com meta absoluta, o seguinte, eu quero mudar o mundo. Aí o mundo faz com que ele pense que não é tão importante. Ver a novela das oito é mais importante. Trabalhar a vida inteira para comprar um carro da moda é mais importante. Comprar uma bolsa de marca é mais importante que mudar o mundo. Aí você vai sendo engessado e aí cada um constrói o seu próprio mundo para que o meu mundo da divindade permaneça ignorado, conforme o professor Henrique José de Souza. O que acontece? Esse entorno criado faz com que eu troque meu objetivo. Eu engesse a minha realidade e esqueça do que eu queria fazer realmente. Aí eu me acomodo. No eu me acomodar, eu deixo de agir enquanto divino que eu sou e uso minhas prerrogativas de humano e passo a vida me divertindo. Aí a gente falou da outra vez, a morte vem como um prêmio para uma vida completamente idiota. Não é? E não é esse o objetivo, não é por aí que a gente tem que ir. Então, o que nós devemos fazer, vamos dizer? Qual é o início para a gente mudar esse tipo de pensamento? Você acabou de dizer, frequência vibracional, naquilo que eu estou pensando, eu vou sofrer a reverberação e a volta daquilo. Exatamente. Então, como mudar isso, Jorge, na prática? Primeiro, assim, é muito importante, e aí, isso é a chave para a própria riqueza, é a chave para a longevidade, é a chave para a saúde, para a neutralidade, para a compreensão, para a espiritualidade, para o bem-estar, para cumprir o seu papel como humano, cumprir o seu papel como divino. Qual é que é a chave? Imagine o seguinte, todos nós temos filhos. Então você fala assim, eu jamais abandonaria um filho, jamais renegaria um filho meu, filho visível, eu pari. Só que é o seguinte, a energia que eu uso para parir mentalmente e a energia que eu uso para parir fisicamente são exatamente as mesmas. Quando eu penso alguma coisa, quando eu tenho medo de alguma coisa, quando eu tenho expectativa, quando eu amo como eu dei, qualquer emoção que eu crie, qualquer pensamento que eu crie, eu, gênero humano, você, todos nós, isso é um ser que eu criei, só que ele não existe fisicamente no plano visível, mas ele existe vitalmente, existe astralmente, existe na mente concreta. É um ser que mais à frente vai existir como ser humano. Nós criamos todos os dias com pensamentos e emoções e atos toda a cadeia humana dos ciclos futuros. Só que a gente faz assim, eu crio medo de andar de avião, por exemplo. Criei um ser que se alimenta no momento em que eu tenho medo. Aí, quando eu vou viajar de avião e ele se manifesta com medo, assim, pô, mas eu não quero ter medo e tal. Aí, o que acontece? Eu renego os próprios filhos invisíveis que eu criei. Interessante. O você ter medo não tem nada de errado. Por quê? Porque você criou os teus medos. O você ter desejo não tem nada de errado, porque são seres que você criou, se manifestam em você. Quando você renega teus medos, renega tuas aspirações e vive em função não dos filhos que você criou, mas dos filhos que a humanidade como um todo, que o entorno te impõe, você renega aqueles seres que se alimentam de você, que são teus pensamentos, teu conhecimento, tuas emoções. No fazer isso, cria-se uma legião de seres abandonados, renegados, que se revoltam contra os próprios criadores e gera tal de egrégora humana, que é o tal do mal, que na verdade nem existe. Puts, primeira coisa a fazer, brilhante, não renegue dissertação. Os seus filhos. Se o medo de barata vai se manifestar, viva o medo de barata. Entenda esse medo de barata. No você entender por que está sentindo medo e ver que não tem razão de ser, esse medo se sublima, se transforma em coragem e você resgatou um filho invisível.
Se você fizer isso com uma criatura só, um pensamento só, um ser só, uma emoção que seja, já justificou a tua existência. Por quê? Porque você preparou um ser integralmente para existir enquanto ser físico no futuro. Isso é trabalho divino. A gente pensa assim, Deus me pariu, tá? E eu parei meus filhos. E eu paro, eu crio todos os dias emoções, pensamentos, conhecimentos no plano vital, no astral, na mente concreta, em todos os planos. E por que esses eu renego? Se cada um, grego, se cada um de nós, cada um de vocês se preocupasse em trazer seus filhos de volta, entender esses filhos, sublimar esses filhos, criaria uma ilha de neutralidade, uma ilha de futuro em torno de si mesmo, onde nessa ilha de futuro só pode existir neutralidade, felicidade, saúde, longevidade, compreensão. Por quê? Porque você, em entendendo os filhos que você cria e renega, você passa a fazer com que exista no teu entorno só aquilo que originalmente você trouxe de berço enquanto ser divino. E o que que tem ali? Riqueza, saúde, felicidade, compreensão, vida longa, etc, etc, etc. Tenho certeza. A chave para a longevidade, sim, a riqueza, é simplesmente isso. Entenda o que vocês criem, sublime e transforme-se. Em cada um de vocês se transformando, aquela meta de adolescente transformar o mundo, ela está integralmente realizada, não só do ponto de vista humano, mas também do ponto de vista divino. Muito bem, agora, esse programa de hoje vai chegar à mão de alguns que provavelmente vão se multiplicar, porque todos os DVDs depois vão emprestam, passam para outros. Mas as palavras, elas não se fixam muito quando a gente fala assim na televisão, apesar de elas continuarem no éter, né? Uhum. O que que você recomendaria, Jorge, sobre o que nós tratamos agora? Principalmente o que você acabou de dizer, que é muito importante, dessa sublimação dos medos, né? A gente criar, que isso é uma verdade incontestável. Existe algum escrito sobre isso? Alguma obra literária que você pudesse recomendar que se aproximasse um pouquinho do que você quis, não, o que você explicou? Não? Não tem, grego. Então, como não é que as pessoas podem gravar o que você acabou de dizer? Vamos fazer uma analogia. Vamos. Por exemplo, assim, eu estou andando na rua. Aí, está passando um caminhão de flores. Eu tenho duas alternativas. Ou eu penso assim, ih, um caminhão de flores. Morreu alguém. Enterro. Bah, que chato. Putz, será que é algum conhecido meu? Será que não sei o quê? Ou então eu tenho uma outra alternativa. Está passando um caminhão de flores e assim, ih, tem festa. Será que é alguém que conheço? Vou para lá para me divertir. Então, a forma como cada um de nós encara o dia a dia, encara a vida, encara as coisas que nós mesmos criamos, é que vai definir se nós estamos em um passado que já não mais existe ou em um futuro que não tem mais como não ser visto. Então, na simplesmente verdade, é questão de posicionamento, mais nada. É dar roupa nova às velhas coisas. Ou de uma nova visão sobre as velhas uma coisas. Uma nova visão. Uma nova visão. Até porque as velhas coisas, assim, elas estão se esforçando ainda para existir. Porque o novo está de tal forma instalado, a realidade está de tal forma alterada, a ambiência está de tal forma nova, o ar que se respira está de tal forma impregnado de neutralidade, que para se viver no ciclo anterior, no passado, tem que se fazer um esforço muito grande. É como se pegar um aquário, e aí com o peixinho dentro, você coloca o aquário no fundo do mar e o peixe se recusa a aceitar que ele está no mar. Você diz, não, eu estou no aquário por quê? Porque tem um vidro aqui, Eu estou preso, não estou preso, caramba. Em cima está aberto. A água que está fora é a água que está dentro. A gente não precisa ser assim, tutelado por ninguém. Nós somos independentes e responsáveis não só por nós, pelo nosso entorno, família, essa coisinha assim, que é uma questão kármica, mas pelo gênero humano visível, e o gênero humano invisível que vai vir a ser a humanidade e que nós criamos no dia a dia. Então nada é vivenciar e trabalhar, vamos dizer, cada criação nossa, cada aparição nossa do filho que a gente deu, generalizou os problemas que nós temos que ir gradativo, né? Vamos vencendo um por um, vamos exercitando, lógico, pelo menos. Né? Lógico, é que assim, vigilância dos sentidos, conforme dizia a venerável Dona Helena da Sociedade Brasileira de Eubiose. O que acontece? Vigilância dos sentidos é o seguinte, pense no que você vai pensar, porque cada pensamento ou emoção tua é uma criatura, é um ser que vai existir mais tempo do que a tua própria vida.
um pensamento que você tem, uma emoção que você tem, porque se alimenta da minha vitalidade e da vitalidade do entorno, ele existe por mais tempo que um filho físico. Então, cuidado com os seres que você cria, porque você vai ser responsável por eles no futuro. Porque, inclusive, a gente, se você criar alguma coisa e me contar, você vai me contagiar. E eu vou ser percursor de contagiar outros. E o contagiar é exatamente assim. Quando eu olho para alguma coisa olha de volta para mim. Se eu te contei alguma coisa, eu falo assim, pô, Grego, fui num negócio assim, muito legal, encontrei o pessoal lá da fraternidade de Caleb na Líbia, e eles estão vindo e tal, tal, tal. No fazer isso, no você ouvir, você traduz, isso aí, a tradução, tanto faz se eu estou ouvindo, cheirando ou vendo, eu traduzo em imagem, isso fica entrelaçado na minha rede astral, vital e mente concreta, significa o seguinte, você está entrelaçado com aquilo que eu te falei. É verdade, então, e assim já vai, pega no todo e fica... Exatamente, exatamente. Jorge, infelizmente nós somos temporais, pretendemos viver a temporalidade que a gente sempre fala, eu sou um ser atemporal, para mim o tempo não é referência, mas nós estamos aqui nesse planeta tridimensional e estamos dentro do horário. Passo para você, Jorge, agradecendo a sua presença mais uma vez. Obrigado. Um recado final para o nosso telespectador e até a semana que vem, nesse mesmo horário. Um grande abraço e obrigado pela audiência. É um recado muito simples. Primeiro, agradecer ao Grego por estar aqui. É um programa mais curto, mas logo a gente vai ter 2 horas aqui, com certeza. Se Deus quiser. É, com certeza. E dizer para vocês o seguinte, não se esforcem para serem tristes, não façam questão de serem doentes, não procurem alguém para oprimir vocês. Vocês são independentes, autônomos, seres humanos conscientes, a caminho de divinos conscientes. Entendam isso. Não adianta, não tem ninguém tomando conta de vocês, de cada um de nós, do gênero humano, nós tomamos conta de nós mesmos. Muita paz, muita pax, saúde, tranquilidade, felicidade e, principalmente, neutralidade. Entendam o entorno e vivam o entorno construindo e não desconstruindo. Construindo. Pensem que tudo está resolvido, porque na realidade está. Um grande e fraterno abraço a todos vocês. Obrigado e boa noite. Meia hora. TV Floripa apresentou Vida Inteligente. Inteligente. Olá, tudo bem? Espero que esteja tudo bem com você. Hoje nós estamos trazendo um assunto que eu tenho certeza que vai ser de interesse geral. Dentro da nossa incumbência, podemos chamar assim, de desmitificação e desmistificação, ou seja, de trazer a verdade que é muito relativa, nós estamos trazendo a nossa verdade para você. Você em casa, depois você peneira, coloca, use o seu discernimento e faça o que bem entender com o que nós vamos passar hoje. Um tema muito importante que talvez seja a primeira vez que seja levado num programa de TV ao vivo, porque é meio difícil a gente abordar esse tipo de programas em função de diretrizes da emissora, uma série de coisas assim. Agora, como nós somos independentes, nós somos livres e tratamos os assuntos com respeito, hoje nós vamos abordar o assunto mundos subterrâneos. Muito se fala, já se falou de teoria de terra oca, muitas pessoas dizem que essas pessoas são malucas, que isso não existe, que no centro da Terra tem magma, e existe aquele ceticismo sem ao menos se procurar ouvir. Porque a gente sempre tem que fazer assim, ouvir, escutar a experiência do outro, claro que a experiência é individual, mas nós temos exatamente que trocar ideias, mostrar, colocar o nosso parecer, para que a gente depois use o nosso discernimento e filtre tudo isso. E ninguém mais apropriado para falar sobre isso do que o nosso querido amigo e irmão,
Jorge Antônio Ouro. Jorge, boa noite. Boa noite, Grego. Mais uma vez, é um prazer recebê-lo aqui. Obrigado a você, meu prazer. Jorge, eu sei que eu sempre te coloco, vamos chamar, em fria, né? Porque os assuntos que eu arrumo para você são... Mas eu sinto necessidade. São frios divinos, né? Porque, conforme você disse, é uma oportunidade única poder conversar abertamente sobre esses assuntos. Não, né? Tenha dúvida. E acho que nós temos que mostrar essas coisas. Que no começo do ano passado você esteve aqui. Eu creio que foi a primeira vez quando você atendeu o meu convite, né? Você falou, nesse dia foi. Eu não posso faltar, né? 28/9/2005. Exatamente. Às 8 horas da noite. Isto, que foi o dia que, segundo você... É um novo ciclo, é o ciclo do fim dos mistérios. O fim dos mistérios, exato. E depois disso, acreditando no que o Jorge falou, eu não podia deixar de fomentar o fim dos mistérios. Né? E hoje, se Deus quiser, nós vamos acabar com mais um. Vamos. Jorge, mundos subterrâneos existem ou não existem? Bom, primeiro, boa noite a todos, né? É uma satisfação estar aqui novamente. E como eu sempre falo quando o Grego gentilmente me convida, nós vamos fazer o possível para que essa meia hora de vida que você vai dedicar nos assistindo seja bem aproveitada. Né? Vamos colocar o nosso ponto de vista e sobre assuntos que são tabus, né? Assim, são muito pouco comentados ou comentados com tendência, né? Tendenciosismo, que não é aqui o nosso caso. Né? Vamos tentar colocar livremente. Né? E sempre tendo duas premissas, né? Satyanasti para o Dharma. Não existe religião superior à verdade, a gente busca a verdade, não é? E Vita Impendro Vero, é a vida dedicada à verdade. Tá? Essas duas premissas. Com relação à tua pergunta se existem mundos internos ou não, uma introdução, um comentário inicial é o seguinte. O Ocidente, ou a civilização ocidental, né, e considerando a Europa, né, e depois as Américas com a civilização ocidental, ela padece de um mal, né, pode-se dizer assim, de uma falta de referências, porque é como se fosse um adolescente deslocado em sua comunidade. Ele não só renega o conhecimento antigo, né, como ele acha que não tem pai nem mãe. Então, tanto a civilização europeia, né, quanto a civilização americana, quer dizer, o ocidente conceitual, né, que a gente conhece hoje, ele renega totalmente o conhecimento das nações e dos povos que o precederam. Né? Então, assim, todo o conhecimento do Oriente, né? Ásia, Tibete, Egito, China, tudo isso, chega para a gente de uma forma só visando o consumismo. Né? Então, a yoga como elemento de consumo, né? A artesanato, história, arte, mas só criando alguma coisa para que você consuma. Todo o conhecimento... Né, ancestral, lamentavelmente, foi passado uma navalha, foi feita uma ruptura e o Ocidente, né, intencionalmente, quer dizer, a intenção nisso começou do zero. Então, assim, tanto é que assim, a questão filosófica, se tem no Ocidente que toda a questão filosófica começou com Grécia, não é? Sim. E aquele período ali, mas se esquece por assim, que todos os iniciados gregos, todos os sacerdotes gregos, eles beberam a fonte de conhecimento deles. Foi no Egito. É verdade. E o Egito é considerado o pai da humanidade pós-Atlante. Então, todo o conhecimento dos sacerdotes egípcios é Atlante. Né? A gente venera assim, ah, não, porque a Índia, isso, a Índia, aquilo, não sei o que e tal. A Índia é pós-Atlante, é a mãe da humanidade atual. Né? Mas só que o quê? A gente, não, a Índia é legal. Então, do Egito, o pessoal gosta muito de ver filme, de ver a pirâmide, né? Lá do Japão, não sei o que, gosta de escrever lá aqueles sinais, aquelas letras e tal. Mas na camiseta, não sei o que e tal, acredita em gnomo, em duende, acredita em fada, não sei o que e tal. Agora, quando tem que acreditar em um conceito antigo, né, ancestral, né, que faz parte de todo um sistema, né, de conhecimento de um povo que antecedeu em muito nosso, isso é renegado. Né? Então, lógico, é para você construir uma base de conhecimento sério, né, filosófico, esotérico com S, né, que não é o exotérico com X, que visa só o consumo, você construir uma base de conhecimento a partir do zero e renegando o conhecimento anterior, fica muito difícil. Perdemos a essência de todas essas perdemos filosofias, né? O fio da meada se perdeu, né? Então, com relação à questão dos mundos subterrâneos, né? Isso era desconhecido do Ocidente até quando a Inglaterra, no seu movimento colonizador, que estava de acordo com a lei à época, Inglaterra e Portugal firmaram um acordo e eles tinham por função, né,
avançar o máximo possível no mundo para depois criar um movimento de vinda para a América. Então, quando os primeiros colonizadores ingleses começaram a chegar na Índia, e aí depois avançaram, Tibete, as coisas assim, então esse conhecimento começou a vir à tona e se começou a traduzir os primeiros livros, né, do que seria o conhecimento tradicional, o conhecimento antigo, né? E ainda assim de forma tendenciosa de início. Por assim, você pega hoje o conhecimento, o tantrismo, né? Que é praticado no Ocidente, o que é dito conhecido no Ocidente. Eles pegaram uma parte de um livro antiquíssimo, né, dos hindus, que é o Shivagama, né, e um pedaço eles traduziram para o Ocidente e virou o que se conhece como filosofia, o conhecimento ou arte de Kundalini ou a questão tântrica em si. Eles pegaram só uma parte e distorceram e é o que hoje se tem como conhecimento. Manipularam de acordo com os interesses, né? Totalmente, sempre foi feito assim, né? E o conhecimento real, o conhecimento oculto, o conhecimento que ainda existe à disposição, esse nunca foi colocado, com exceções, né? Então aí assim, Blavatsky fundou a teosofia depois de pegar e andar por várias regiões, os que seguiram Blavatsky, e depois alguns movimentos na Europa para pegar e trazer esse conhecimento, mas sempre em parcelas e sempre atingindo pequenas parcelas do que é o Ocidente. O Ocidente, ele é muito resistente a isso, né? Porque o foco cultural do Ocidente é o foco do consumismo, não é o foco da É filosofia, verdade. né? Então se renega completamente, né, as coisas, né? Então é uma raça nova. O mundo inteiro se preparou para que essa raça acontecesse, tanto a europeia quanto agora a americana, quanto o Brasil, né? Só que por indução cultural ela renega coisas que justificam a sua própria criação, né? E isso a gente tem que tentar corrigir, E né? nessas buscas, nessa vinda deles, eles começaram a acessar determinados documentos que Sim, sem comprovavam dúvida. que existia alguma coisa Sim, embaixo essa da terra. questão dos mundos subterrâneos, que é o objeto da nossa conversa hoje, isso faz parte do dia a dia, da rotina, né? Não de uma pessoa, não de um grupo, de uma escola filosófica ou monástica, de um monastério tibetano, né? Faz parte da cultura do povo da Mongólia, do povo do Tibete, do povo da China. Então, para eles, isso aí é Não, comum, e lá, é sim, você pega milenar, é multimilenar, né? Porque são multimilenar. centenas de milhares de anos essa tradição, não é? A gente pode chamar de tradição. Aqui no Ocidente chama de lenda, né? Só que lá não chama de lenda, chama de tradição. É uma tradição, né? Uma tradição religiosa, né, cultural, mística, esotérica, né? Então, isso faz parte do dia a dia dos mosteiros, dos lamas, das comunidades. É comum a narrativa de pessoas que tiveram contato com essa realidade, foram, voltaram, faz parte disso, né? Tanto assim, esse conhecimento começou a chegar de maneira mais contundente, então, com Helena Blavatsky, que fundou a teosofia, que começou a escrever, mais recentemente, com Santives da Helvédia, que escreveu Missão da Índia na Europa e descreve a questão dos mundos internos, né? Com René Guénon, né? Ferdinand de Ossendowski, que escreveram Animais, Homens e Deuses e o Rei do Mundo. Também Mário Rosso de Luna, por exemplo, no Brasil não se conhece Mário Rosso de Luna, né? Rosso de Luna, ele é um dos ícones, né, da literatura europeia, da península europeia, da península ibérica, né? Reconhecidíssimo no mundo todo, menos aqui, né? E ele escreveu uma viagem ocultista através da Atlântida, daí ele fala sobre os mundos internos. Depois tem assim, Alice MacLellan. A gente pode pegar assim 10, 15, 20 autores, não é? Tirando os sensacionalistas que só querem vender livros, né? Escrever para crianças, então, que são sérios, pesquisadores renomados. Literatura não falta, então. Literatura não falta. Aquele livro do Raymond Bernardo, A Terra Bernard, Oca. o que que tem de real e Procede, só que assim, todos eles, grego, eles foram no Oriente, tiveram contato com uma parte da realidade e trouxeram e escreveram. Ah, sim. Todos, Tá. né, com raras exceções. Mais recentemente, aí quando essa questão do que seria o olho do mundo, ele se move do Tibete para o Brasil a partir de 1924. Então depois surge Henrique José de Souza e avança nos detalhes sobre a questão dos mundos internos no Brasil, mundos internos escrevendo no Brasil em português, né? Então isso hoje é mais ou menos conhecido. Agora, ainda visto como lenda, Me diz uma né? coisa então, aqui no ar e ao vivo, fala-se de Duat, que pouca gente conhece Duat, né? Não sei por que pouca gente conhece Duat, mas tudo bem. Agartha,
e Xambaba. Isto é real? São cidades físicas? Isso existe mesmo? Uhum. Existe. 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 Físico, como eu estou aqui com você, existe. Cidade, não, existe. Ruas. Não, a gente pode dizer sem medo, sem receio de expor, sem nada, existe. Tá. Agora, a gente tem que dividir em duas partes esse comentário a respeito. Primeiro, é mostrar em que momento foi criado. Sim. Isso. Depois, mostrar como que isso ainda hoje, né, realidade, interage e rege os destinos da humanidade. Né? Então, primeiro assim, a questão é, a gente tem Duat, né, que seria o primeiro mundo subterrâneo. Primeiro mundo subterrâneo. É, depois Agartha, né, e depois Xambala como oitava. Já vamos comentar a respeito de como é que isso se distribui. O que seria, tá, só interrompendo aqui, a Xambala como oitava, o que, que é a oitava no, oitava, no caso? Oitava cidade da Agartha. A oitava cidade da Agartha, tá? Por que todo mundo fala, Jorge, só para você pegar um embalo de uma vez, todo mundo se encanta por Xambala e não se fala muito... Xambala seria, vamos dizer, o suprassumo. É um suprassumo, vamos dizer, para nós leigos aqui da superfície? E é isso aí, isso vem da cultura oriental, né? É que lá Xambala é o lugar... Né, onde a própria divindade reside e gere o destino humano. É o lugar onde está Melquisedeque. Né? Então, na Bíblia, em Hebreus 7, de 1 a 3, fala sobre Melquisedeque, que é aquele que não tem genealogia, nem princípio, nem fim dos dias, foi e é e será perenemente sacerdote do Altíssimo. Melquisedeque é um ser físico? Melquisedeque. Físico, no conceito que a gente no conversa conceito aqui, que a gente conversa, conversa que sim, quando se manifesta em função na Terra, sim. Sim. Mas tá. Nós estamos falando sobre a essência do próprio Logos, a essência da divindade gerindo o destino da... Um ser que tem domínio sobre a matéria. Claro, se tudo é energia, ele sabe moldar a energia da forma que ele deseja ou lhe convém. Um pouco acima. Ele é a própria divindade manifesta, né, no que perfeito. Seria o mundo em evolução. Tá. Então, é quando que se criou o conceito da Agartha, né? Porque, assim, no início da civilização humana, então a gente teve a raça Bória, né, lá no que seria o Polo Norte hoje. Depois a gente teve a raça Hiperbórea, né, depois de alguns milhões de anos, que ela se desenvolveu mais para baixo, no sentido helicoidal. E aí dessa raça Hiperbórea, a gente tem hoje uma parte da Europa como remanescente desse do que era o continente. Depois nós tivemos o terceiro período de evolução, que seria a raça Lemuriana, né, que cumpriu todo o seu papel e tal, onde os remanescentes desse continente inteiro, a Austrália, Madagascar, parte do que seria a África. Depois nós tivemos o quarto continente, onde se desenvolveram os Atlantes. É a Atlântida. Atlântida pegava pedaço da África, todo o que é o Oceano Atlântico agora no meio, uma parte da Europa e praticamente o Brasil inteiro. Né? O Brasil inteiro? Aham. Puxa. Inclusive o Eldorado mítico, né, que era procurado no... Então é muito grande, como a Atlântida era muito grande. Então se hoje estão procurando fragmentos da Atlântida, é uma estupidez, vamos chamar assim, porque era um continente, podemos chamar assim. Quem quiser procurar, sim, era um continente. Atlântida... Muito grande pela área geográfica que ele cobria. Não, assim, quando Platão descreve na República como é que era a organização da Atlântida, ele está se referindo... A terceira ilha que sobreviveu aos contínuos afundamentos da Atlântida, que foi Poseidones. Então, e aí como é que ele teve acesso a esse conhecimento? Porque Platão, ele foi iniciado no Egito, e o Egito é o que chama pai da humanidade, e ele é pós-Atlântico. Então, todo o conhecimento atlântico está no Egito. Todo o conhecimento atlântico está na Índia, a partir da meseta do Pamir, e se espalhou para criar toda a civilização europeia e o resto das civilizações. Né? Então, teve o quarto continente, que foi o Atlântico, né? Cumpriu o seu papel, a gente já conversa a respeito. E aí, depois disso, evoluiu para o quinto continente, que é o que está agora, que é o da raça arissemita. Na época da Atlântida, quando a gente pensa em Atlântida, não é uma ilha, não é um povoado. Né? Um continente onde existiu, no ápice do seu desenvolvimento tecnológico e humano, por mais de 200 mil anos. 200 mil anos. Então, você pega, imagina a sociedade hoje, imagine essa sociedade que nós estamos daqui a 200 mil anos, aprimorada. Isso era Atlântida. Atlântida tinha uma organização que era o seguinte: sete cidades-estados, cada cidade com uma tônica humana à época, responsável por desenvolver a arte, a medicina, a filosofia, né, a teurgia, que seria a magia, cada uma com a sua especialidade. Né?
E tudo fluía perfeitamente. Na época da Atlântida, que era o que se chamava de Satya Yuga, Idade do Ouro, o conceito de divino, a divindade, ela coexistia com a humanidade. Não existia o conceito de segredo, então isso que a gente está fazendo aqui de vir e revelar ou conversar sobre alguma coisa, na época da Atlântida era desnecessário, porque... Já tinha o, vamos dizer, o contato imediato direto. Então a Atlântida eram 7 cidades-estados, né? 7 países independentes, chamado cantões, e existia a oitava. Na oitava cidade, era a cidade dos telhados de ouro, onde residia a própria divindade. Então o divino e o humano coexistiam, né, na face da Terra. Por conta do extremo poder que a Atlântida desenvolveu, chegou um momento em que isso aí gerou um conflito. Uma das cidades se levantou contra a oitava. E aí, por assim, se você pegar hoje o Mahabharata, a grande epopeia, né? Onde ele narra a guerra dos solares contra os lunares, né? E lá ele descreve nave, exatamente, e bomba, assim, e raio. Ele está descrevendo uma guerra. Guerra nuclear, né? Mais ou menos. É mais que isso ainda, né? Porque é um tipo de energia que hoje não se cogita ainda, né? Então, essa epopeia, ela narra uma das razões, né, que levou ao afundamento do continente Atlântico. Nós vamos fugir do tema um pouquinho. Nós vamos fugir com a pergunta que eu vou te fazer, porque não tem jeito de não puxar uma coisa. É, porque Você está falando que o Logos estava aqui, né? Ele estava aqui na Atlântida. Na oitava cidade. E por que aconteceu isso aqui? A Atlântida sumiu, desapareceu? Não vamos conversar sobre isso hoje? Não. Para onde foi a divindade? Então, aí nós chegamos no mundo subterrâneo. Ah, bom. Então, a Atlântida... Não saí do tema. Não. É que a gente está tentando a cronologia para chegar... Entendi. Porque aqui a nossa ideia não é mistificar... De, né, jeito e nenhum. E nem vender livro. Então, a gente quer tentar explicar a mecânica que levou a isso que hoje se pensa que é lenda, mas não é lenda, é tradição. Perfeito. Né? Então, quando aconteceu isso na Atlântida, a Atlântida afundou em 3 pedaços. Né? Então, tem um primeiro afundamento há mais ou menos 215 mil anos antes da nossa era. Sobraram 3 ilhas, Poseidones, Daiti e Rútia. Depois teve mais um afundamento e, por último, sobrou Poseidones. Como era sabido que esse processo ia acontecer e quando houve o levante de uma cidade contra a oitava, o que era, o que você chamou de Logos, o que era a divindade manifesta, né? E o conceito de segredo, ele se interna, ele desce, né? Então, com o que se conhecia na Atlântida, você imagina assim, o que se conhecia na Atlântida de tecnologia? Tudo, né? Parece que tudo. Quer saber, né, o que se conhecia? Vai lá no Cairo, né? Anda uns 10, 12 quilômetros para ver as pirâmides, como é que foram construídas. Tecnologia Atlântida. Como é que se construiu lá, Angkor Wat, o templo no Yucatán, o templo do Sol. Não tem uma pirâmide que não tenha sido construída pelos atlantes. Tudo que hoje existe são livros de pedra ainda não decodificados. Então, a Atlântida dominava desgravitação, ou aeronaves, ou naves, como se queira, que logicamente vai querer conversar a respeito disso, né? Então, tudo isso dominava, e aí, a oitava cidade, ela foi introjetada, ela foi para baixo, né? Esqueci, intencionalmente, até porque se sabia o que iria acontecer, né? E, por assim, quando, por volta de 9.525 anos da nossa era, afundou a última ilha da Atlântida, e isso é descrito no Popol Vuh, né, que é o livro dos Quixés, Quixus, né, onde eles escrevem exatamente no ano não sei o que de Anahuac e tal, eu não me lembro qual é que é o texto, né? Então afundou, e aí em uma noite, né, que afundou essa última ilha, então morreram 64 milhões e 200 e poucas mil pessoas. Só que nesse período, o que era a ilha imperecível, né, o que era a Agartha, que seria a oitava cidade, já estava protegido. Tanto é que quando fala da barca de Noé, a arca de Noé, é uma referência à Agartha, porque a Agartha é chamada de ilha imperecível, né, que está protegida de qualquer cataclismo. Então, ela foi criada para sobreviver ao que seria o fundamento da Atlântida. Né? E aí, o que tem na Agartha? Todos os valores que existiam na Atlântida, toda a organização, né, do entorno do que seria a questão divina, hoje é a própria Agartha. Então, né, deve ser hiperdesenvolvida, se naquele tempo era desenvolvido. Nós estamos falando de 500 e tantos mil anos, né? E hoje ainda existe essa civilização remanescente, vamos dizer que ela desceu, como você disse? Só que não pode usar aí, no caso, o conceito de civilização grega. Uma vez internado, a Agartha, né? Então se criou um sistema, se criou o conceito de segredo. Então, a partir de então, o que antes era dado a toda a humanidade, algumas ordens, alguns grupos retiveram
e dão em doses homeopáticas para a humanidade. O que, que é isso? O conhecimento. Né? Aí, então, como é que hoje é a Agartha? A Agartha hoje, né? Então, ela está dividida em sete cidades. Sete cidades. Cada cidade dividida em sete cantões, cada cantão com oito subdivisões. Então, cada uma cidade, então, fala assim, todo mundo fala assim, eu conheço tudo sobre Agartha. O que, que sabe sobre Agartha? São sete cidades. Está errado. Né? Cada cidade da Agartha são 56 subdivisões, como se fosse um país independente. Cada cidade da Agartha, como a tônica, manda uma linha do Pramanta. Então, são sete cidades da Agartha, né? Mais a oitava. A oitava cidade da Agartha é Shambhala. Então, oitava cidade da Agartha, Agartha é Shambhala. Na Agartha, cada cidade tem a sua linha do Pramanta e sua função. E não tem esse negócio assim, vou pegar meu carro, vou para a cidade 2, cada um na sua, porque assim, em cada uma cidade... Elas não interagem, essas cidades? Não. Porque cada cidade da Agartha, ela tem o resultado de toda a evolução de uma raça humana inteira. Então, milhões de anos de evolução estão resultando num conjunto de seres, esse conjunto de seres está em uma cidade agartina. Passa para o outro ciclo evolucional, esse que eu falei então, que era Bore, Hiperbore, Lemuriano, Atlante, Ária, e depois vai para a raça bimânica, tabimânica, raça alada, esse tipo de coisa assim. Então, passou para a segunda raça, evoluiu por milhões de anos, o resultado, os seres que resumem aquele processo evolucional como um todo, estão na segunda cidade. Entende? Então, todo o resultado, todo o resumo da evolução da questão humana, ele está dividido. A oitava, né, então, por assim, como a gente passou Bore, Hiperbore, Lemuriana e Atlante, pressupõe-se, logicamente, que então eu tenho quatro cidades da Agartha concluídas e ativas. A quinta cidade agartina, que é, diz respeito à raça ário semita, que é a nossa raça, né, a raça branca, está em desenvolvimento agora, está em consolidação. Depois tem a sexta cidade e a sétima, que estão para acontecer. Né? E o resumo disso tudo está na oitava. Até que na oitava cidade fica um ser, que a gente chama Melquisedeque, mas também tem um outro ser que chama Arda Narisha Kumara. Né? Que assim, quando ele se projeta... Repete aí, o Kumara todo mundo conhece. O primeiro, como é que é? É o nome. Arda? Sim. Arda Narisha Kumara. Kumara. É o Kumara, assim, quando o Kumara, esse Arda Narisha, se projeta na humanidade, é um avatar. Krishna, Orfeu, Buda, Moisés e outros que não vou falar o nome aqui para não criar muitos, não é? Me diz uma coisa, onde é que entra o Duat? Pois então, só que antes veja como é que é interessante. Então, a Agartha, ela tem essa organização. Na Agartha, cada uma cidade tem um templo, né, principal, e tem duas colunas, J e B, que a maçonaria usa como Jaquim e Boaz, né, o Jaquim e Boaz, mas que na verdade é o coração e o cérebro, que é Jnana e Bhakti, as duas linhas, né? Jnana e Bhakti. Que é o conhecimento e a devoção, né? Então, são três templos por cidade, 7 vezes 3, 21 templos, mais um, que é o oitavo, em Shambhala, 22 templos, maçonaria dos Trashumarutas. Nunca foi falado. Olha... Essa maçonaria dos Trashumarutas se projeta na Terra, se projeta entre a humanidade, né, em 22 fraternidades, né, onde cada uma tem um templo. Três desses estão no Brasil. Opa! Uma delas, Sociedade Brasileira de Eubiose? Não, a Sociedade Brasileira. A Sociedade Brasileira de Eubiose... O templo, sim. Sociedade Brasileira de Eubiose... São Lourenço, vamos dizer? Sim. Podemos considerar que sim. A Sociedade Brasileira de Eubiose é o nome civil de uma outra organização. Mas só para fazer referência. Exato. Então, eu tenho 22 fraternidades, não é? Aí, em cada uma das fraternidades, eu tenho um templo, todos eles interligados e agindo. Essas sete linhas do Pramanta, então, ligadas a cada uma das cidades da Agartha, então eu tenho Abiala. Então, eu vou declinar o nome das sete linhas do Pramanta. Presta atenção aí. Abiala. Najib, Rakovsky, então fala assim, o mestre Rakovsky, não é o mestre Rakovsky, é uma linha do Pramanta que são 111 seres da ordem Rakovsky, Moria, Hilarião, Kutumi e Serapis, então fala assim, o mestre Kutumi veio aqui e aí eu incorporei o mestre Kutumi e escrevi e tal, pode esquecer. Nada a ver, então. Pode esquecer. Tá. Pode esquecer, Saint-Germain, não sei o quê, pode esquecer. Né? A verdade, ela pode até doer, mas tem que ser dita. Né? Então, aí cada uma dessas linhas do Pramanta age em determinadas ordens. E, por exemplo, assim, então, só um breve parênteses, né, para a gente chegar a conversar de Duat e de Shambhala. Né?
Então, assim, essas fraternidades, então, onde é que tem hoje? Então, tem Simla, tem Gartok, tem Baalbek na Líbia, tem, por assim, Baalbek na Líbia instruiu Napoleão, e uma das funções de Napoleão era criar o Estado Unificado na Europa, que hoje existe. Os Templários foi criado pela Ordem de Maris, né, em 1118, eles tinham por função criar o Estado Unificado Europeu, né, que era a sinarquia europeia. Né? E aí quem influenciou a criação dos Templários foi a Ordem de Maris, que tem a ver com a maçonaria dos Trashumarutas, e aí criaram os Templários. Por assim, aí hoje o pessoal fala assim, ah, o Caminho Santiago da Compostela, o que, que é isso, não sei o que tal, será que é lenda, será que não é? Muito simples. Na época em que os Templários estavam ativos na França e também em Portugal, tinha um braço dos Templários chamado Ordem da Calatrava na Espanha, que era responsável pelo braço alquímico dos Templários, que realmente sabiam produzir ouro. Né? Não era só alquimia pessoal, era alquimia física mesmo. Né? E aí isso tudo depois derivou para a Ordem de Malta, Ordem de Avis, e depois derivou para a Ordem dos Cavaleiros da Ordem de Cristo, né? E depois isso aí derivou para a Ordem do Infante Dom Henrique de Sagres, onde estudaram lá Colombo, Cabral, Vasco da Gama, todos os descobridores que vieram para o Brasil conscientemente, com o mapa de onde tinham que vir, para fazer um trabalho determinado pela maçonaria dos Trashumarutas, emanados de Agartha, que tem a ver com o Brasil. Por exemplo, assim, você vê assim, ah, então, por exemplo, quem mora em Salvador tem o nome de soteropolitano. Soteropolitano, só isso. Que soter, em grego, o que, que é? Salvador. Salvador, exatamente. É, só que o pessoal da Bahia, né, o que hoje chama chamado de baiano, eles já eram soteropolitanos desde a época dos fenícios e dos gregos que vieram para cá, antes dos portugueses virem para cá. Porque o nome do Brasil deriva do rei Badesir, da Fenícia, que também era ligada à fraternidade de Balba, que veio para cá intencionalmente e criou o Brasil do Norte do Sul. Tanto é que, assim, na época dos fenícios, uma capital do Brasil era no Rio, né, e a outra de Salvador para baixo. Quando depois os portugueses onde vieram... Tem resquícios lá na Pedra da Urca, né? Pedra da Gávea, Gávea. De Deus, e tem exatamente, todo o norte, nordeste do Brasil tem assim, relação a isso. Assim, a gente pega assim, os tupis no Brasil, né? Tupi é filho de Tupã, né? O Pan, né, é o deus único dos cários. Os cários vieram para cá e pegaram os tupis no caminho que era remanescente da Atlântida e vieram para cá para preparar o Brasil para a vinda dos fenícios. Só que como que eles vêm para cá? Como que alguém se abala da Fenícia para vir para cá para fundar um país assim a troco de nada? Não, é porque a ordem, o dia a dia dessas coisas vem da Agartha. Outra coisa, assim, quando os Templários foram extintos, os extintos, entre aspas, né, um braço se derivou para a Escócia e reacenderam a maçonaria, reativaram a maçonaria, que antes já existia na época da 14ª dinastia, com 1904 o Cunatum, que era a maçonaria agartina, ou que era a maçonaria do Egito, e a partir então dessa maçonaria europeia que criaram, fizeram a Revolução Francesa, fizeram a independência americana, fizeram a independência do Brasil. Né? Então, e são várias ordens atuando nesse período, desde a Atlântida até agora, desde a maçonaria dos Trashumarutas até a ordem de Maitreya, assim, nessas ordens todas, a ordem dos Nazar, que tinha a ver também com Agartha, né, e com Shambhala e com Melquisedeque, era a ordem que deu suporte à vinda do Jesus da igreja, Joshua ben Pandir. Então, a vida, como todo mundo, ele não é uma bagunça, não é a casa da mãe Joana, né, é um negócio assim, medido, pesado e contado. Né? E aí isso emana da onde? Isso emana de Agartha e Shambhala. Que são mundos físicos e que, físicos, de uma certa forma ou outra, interagem conosco. Eu tiraria de uma certa forma ou de outra. Interagem diretamente com todas as ordens que regem o destino da evolução humana. Perfeito. Hoje, aparentemente, a coisa está complicada, porque a gente está no final de um ciclo, já tendo começado um outro. Então, a gente vê o resíduo de um ciclo passado. Vai chegar o dia, Jorge, de que... Vai chegar o dia que nós vamos... vamos ter contato com esses mundos ou não? Vamos. A parte de cima com a parte de baixo, vamos chamar assim? É porque a iniciação humana, ela avisa, assim, vai chegar ao ponto em que a questão divina e o segredo vai acabar, e nós trabalhamos para isso, para que acabe. Sim. O segredo. Então, a Agartha, ela vem para a superfície. A gente retoma o esplendor da era da Atlântida, onde a gente tem uma humanidade harmonizada,
né? Divinizada e uma divindade harmonizada, humanizada, é uma única coisa. Me diz uma coisa, aproveitando, e nós estamos para variar, é uma estourando. Pena, 30 é, minutos a gente, é brincadeira. A gente respira e acaba. Mas o prazo. Não tem problema, pelo menos a gente vai. É, uma coisa. Nem falamos de Duat e tem sistemas geográficos e. Nós vamos falar mais disso, nem que você. Nós vamos, nem que a gente faça outro programa, continuando esse assunto. Mas eu queria perguntar o seguinte. Para a gente finalizar, assim, muita gente questiona que é impossível que existam cidades embaixo da Terra. Né? Uhum. Eu acho que não é impossível coisa nenhuma, porque a gente não conhece e tem cavernas quilométricas que a gente vê que já foram descobertas e inexploradas, porque as pessoas têm medo de ir além de 15, 10, 12 quilômetros. Uhum. Imagina quanto deve ser isso. Então, para mim, isso aí é perfeitamente factível. Né? Segundo, eu soube, e eu falei que eu ia te perguntar no ar, né? Isso porque eu já li muito, eu não experienciei isso, né? Eu já li muito sobre o professor Henrique, sobre a eubiose, sobre Blavatsky, isso aí são... É porque eles tratam a história e a filosofia de uma forma que me agrada, vamos dizer, né? E ouvi dizer, você sabe que todo mundo sabe que eu sou ufólogo, lido há 45 anos de ufologia, e eu tenho informação já desde a minha infância, vamos chamar da minha adolescência, de que os discos voadores, os famosos discos voadores, não teriam origem externa, extraterrestre, vamos chamar assim, e sim intraterrestre. Ou seja, discos voadores são e foram fabricados na Terra, e a maioria desses discos voadores que a gente vê nos nossos céus são oriundos daqui da Terra mesmo. Eu deixo o rojão na sua mão para você me desmentir ou confirmar isso no ar. Não, só para fazer um comentário que daí responde. Então, dizem, né, é que quando você tem contato com alguém de um disco voador e conversa com ele e pergunta qual é a tua origem, né? Aí ele responde Clarion Belovede. E acham que é um planeta, né? Clarion Belovede. Vão procurar no mapa. Em Agartino, o que se pode dizer é luz Agartha. Todos eles, todos os discos voadores são agartianos? Não se pode dizer isso, porque assim, a primeira origem do disco voador, ela também para desmistificar, você pegar o relato de qualquer civilização tradicional, o Egito, Inca, Maia, Azteca, Toteca, todos eles... Os Vedas, inclusive, imagina, o Mahabharata... Perfeitamente, é lotado disso, imagina, dos Vimanas direto, e tudo. Direto, exatamente. E o nome do disco voador é Vimana, de veículo, manas de mente, e era o meio normal de locomoção da Atlântida. Foi desenvolvido e, de início, usava a energia da própria criatura humana para se locomover. Depois eles fizeram uma mistura de combustível de minerais na proporção de 8, que são os tátuos, né, de 4 oitavos mais 4 vezes 1 oitavo. E aí eles animavam o disco e andavam para cima e para baixo, como a gente anda hoje, a pé de bicicleta, de carro, o que seja, não é? Então era parte do dia a dia. Esse conhecimento faz parte dos mundos internos. Mais uma desmistificação, então, de hoje. Então, acho que muito ufólogo não vai gostar, muito contatado não vai gostar. O pessoal assim, tem que ver assim, quando você se coloca... Pode acreditar, pode não acreditar na gente, não tem problema livre também. É pensador, cada um ouve o que quer e acredita o que quiser e critica da maneira que quiser. Agora, você pode dizer, eu fui contactado, assim, num plano astral por um ser, de um disco voador e tal. Plano astral, ótimo. Só que o plano astral é plástico, é um mundo onde todo mundo toma a forma que você quer. Nada que está no plano astral você pode levar a sério, a não ser que você conheça as regras e esteja pronto e preparado e com a missão para, porque senão resta brincadeira de criança. Jorge, nós vamos voltar com esse assunto, porque não realmente nós pensávamos que nós íamos conseguir em meia hora, não deu. Não. Mais uma vez, como eu sempre faço quando você vem, agradecer a sua presença e deixar com você o encerramento do nosso programa com a sua mensagem final, que sempre é uma dose de sabedoria. Pois não. Obrigado a vocês. Nós usamos hoje 36 minutos, avançamos 6 minutos na programação. É verdade. E eu quero agradecer a oportunidade novamente de estar aqui conversando isso que tem que ser conversado. Entende? Vocês têm que ouvir isso e não ter medo do conhecimento, não ter medo dessas realidades. Podem não acreditar, mas não tenham medo. Pesquisem, leiam, tentem verificar a origem disso, porque o que é necessário
é que se tire o véu, que se chama véu de Maia, o véu da ignorância, não de ignorante no sentido de perceptivo, mas de desconhecimento, para que vocês vejam o que, que é a vida realmente. Ela é absolutamente fantástica, maravilhosa, completa e ao alcance de todo mundo. Por quê? Porque tudo que eu posso querer buscar de resultado já está dentro de cada um de nós. É só a gente se encaixar nessa realidade que a gente se recusa a admitir. Sejam felizes, fiquem bem e até uma próxima oportunidade. Obrigado. TV Floripa apresentou Vida Inteligente. Inteligente. Olá, tudo bem? Bem, programa Vida Inteligente de hoje, nós vamos dar continuidade a um assunto que nós abordamos aqui na semana retrasada e que não tivemos tempo hábil de acabar com ele, claro, e nem hoje teremos, mas de qualquer forma vamos procurar trazer um pouquinho mais desse conhecimento. Como todos sabem, o nosso programa visa trazer coisas diferentes para você, para sairmos da mesmice, para trazer você acabar com as, não com as suas esperanças, não com a sua fé, não com seus sonhos, mas ajudar você a solidificar a sua verdade. Através da nossa verdade, o que nós vamos passar, você junta com a sua, você usa o seu discernimento, peneira e quem sabe você pode ver a sua vida melhor, pode melhorá-la através da sua mudança de pensamento, através do seu posicionamento com coisas que você ouve aqui. Bem, nós abordamos o mundo subterrâneos, que falava sobre habitantes que vivem embaixo da terra. Sei que muita gente, muitos cientistas falam que não existe terra oca, que isso é impossível, que na terra tem magma e tal, tal, tal. Nós não estamos aqui hoje e nunca estivemos para tentar convencer você de nada. É claro que embaixo da nossa superfície há inúmeros túneis, já falei aqui de cavernas com até agora mensuradas de 198 mil metros de extensão, que é coisa grande, coisa enorme, muito comprida. Imagine então o que pode ter aqui embaixo. Mas, independente disso, é uma forma da gente visualizar este lado da história por um outro prisma. E para tanto, nós temos aqui mais uma vez hoje, com muito prazer, o nosso querido amigo e irmão Jorge Antônio Ouro. Obrigado, Jorge, por estar aqui de novo. Obrigado a você, Greg. Eu queria que a gente tivesse todo o tempo do mundo, mas nós é melhor 10% de alguma coisa do que 100% de nada. E nós estamos aqui de novo. Ainda mais que a gente sabe o que fazer com só alguma coisa, né? Isso. Na semana, Jorge, naquele primeiro programa, você citou alguns livros para que as pessoas que tivessem interesse sobre esse assunto de mundos subterrâneos, não estamos falando nada do Raymond, do Almirante Byrd, sobre terra oca. Nós estamos falando de uma coisa mais transcendental, mais profunda e que cada um discerne do jeito que melhor lhe aprouver. Como nós não temos aqui colocado em caracteres, nós pedimos para você escrever para o nosso e-mail vidainteligente@gmail.com. Quem tiver interesse nesses livros recomendados pelo próprio Jorge para pesquisar mais sobre o assunto, se é que você se interessa, liga para nós ou liga não. Telefona, o telefone também vai aparecer, mas nós não vamos falar aqui. Está ali no seu monitor agora, vidainteligente@gmail.com. Eu teria o maior prazer em passar os livros para você. Bom, Jorge, passo a palavra para você agora. Faz um leve briefing do que nós fizemos no primeiro programa, para quem perdeu ou para quem não lembra, vamos dizer, para a gente dar a sessão de continuismo. Tá, obrigado. Então, boa noite a todos. Mais uma vez, Grego, obrigado por estar aqui. É um prazer, uma satisfação. Né? Conforme a gente sempre fala, é uma celebração. Né? Então, primeiro, só uma observação com relação aos livros.
Então, são livros para todos os gostos, né? Mas que não tem nada a ver com a gente. Sim, eu não vendo livro, o grego não vende livro. Também, eu só vendo os meus. Pois é, então, quem quiser ler, depois aí tá à disposição. É uma indicação, né? Exatamente. Com relação à questão dos mundos subterrâneos, é uma coisa assim, um posicionamento muito interessante assim. Então, hoje choveu pra caramba aqui em Florianópolis, né? O fato de ter chovido, né, e ter passado o dia inteiro nublado, significa que o sol não nasceu? Não. O sol nasceu, brilhou com toda a sua intensidade acima das nuvens e a gente não viu. Perfeito. Então, a questão da Agartha, dos mundos subterrâneos, da gestão divina junto com a questão humana, ela é tão real quanto o sol que nasceu hoje e vocês não viram. Você pode até se recusar a admitir que ele estava acima das nuvens, mas estava e estava interferindo diretamente na vida de vocês. Essa que é a analogia perfeita para se fazer. Uma outra coisa a gente começar, que é muito importante, assim, quando alguém observa alguma coisa, então o observador e o objeto da observação, eles, por lei de ação e reação, se alteram mutuamente, continuamente e no mesmo instante. Então, se eu quero entender alguma coisa, quero fazer com que aquela alguma coisa venha fazer parte do meu dia a dia e me transforme ao mesmo tempo que eu transformo aquela coisa, basta olhar para essa alguma coisa. O que é olhar? Pensar a respeito. Tá? Então, o que a gente faz aqui, o que a gente tem conversado aqui é o seguinte: trazer assuntos com uma abordagem diferenciada, não novos, uma abordagem diferenciada, para que vocês ao menos sintam dúvida, sintam que é interessante, que é uma coisa diferente, e em fazendo isso, procurem a verdade de vocês. Isso por si já justifica a nossa vinda aqui e a estada de vocês aí desse outro lado da câmera. Perfeito. Muito bem. Jorge, nós falamos no primeiro programa sobre mundos subterrâneos. Eu gostaria que você repetisse. Todo mundo ouve falar de Shambhala, acham que é lenda, Agartha também acha que é lenda e tudo bem. Mas como nós conversamos já no primeiro e agora, antes do programa começar, parece que existem quatro etapas. Como é que a gente pode definir o nome dessas cidades, desses planos? Dá uma geral sobre isso, Jorge. Tá. Então, primeiro, todo mundo acha que é lenda porque o Ocidente ele se recusa a aceitar o Oriente. Né? Então, a gente se recusa a aceitar a Agartha, Shambhala, Duat, Badagas, se recusa a aceitar a tradição védica porque a gente acha que o Ocidente começou da Grécia para frente. Sim. Né? E a gente esquece que tudo que foi parido de ideia de centro filosófico na Grécia, teve sua origem no Egito, né, que teve sua origem na Índia, que teve sua origem na Atlântida, que teve sua origem desde o início dos tempos. Tá? Então, a gente se recusa a aceitar isso. Aí, então, tudo parece lenda, tudo parece mito, e é muito fácil eu aceitar um mito ou uma lenda ou uma história, um folclore grego ou árabe, agora é muito difícil eu aceitar uma lenda ou um folclore hindu. É interessante, né? É verdade. É uma rejeição. Por quê? Porque a questão histórica, né, a ancestralidade da civilização védica, né, dos ários primitivos, ela é tão grande com relação ao que a gente conceitua como civilização ocidental, que ofuscaria todo o conhecimento acadêmico. Aí há uma rejeição natural a tudo que de produção histórica, científica, foi feita nesse ir e vir humano desde quando a coisa começou. Essa que é a razão da gente achar que tudo é lenda e rejeitar. Na verdade, né? Então, nós tínhamos tudo, nós estávamos na estrada correta, pegamos um atalho e perdemos todo o rumo e agora nós estamos tentando reencontrar. Não, é que nós temos tudo, né, ainda, né? Assim, a divindade máxima, né, manifesta, é o rei do mundo, o Melquisedeque, ou ser senhor. Na sua manifestação cíclica atual, ele disse: cada um constrói o seu próprio mundo para que o meu permaneça ignorado. Então, nós achamos que é suficiente esse ir e vir entre o trabalho, a família, a questão acadêmica, ou eu quero isso, eu quero aquilo. Eu crio um muro, né, e me meto nesse muro. Não, isso aqui está suficiente, a vida vai passar. E cria o seu mundo, né? A vida vai passar logo, então isso aqui está suficiente. E a vida passa assim, como se fosse um piquenique mal planejado, né, e não adianta nada. Então, é só abrir os olhos, se instruir um pouco sobre esse tipo de coisa, se ligar, olhar para essa verdade, para essas verdades, que não é minha, não é tua, são verdades humanas, pertencem a mim, pertencem a você, pertencem a todos nós, olhar para isso, para que toda essa questão cósmica, humana, não se perca em nós mesmos, porque a razão da gente existir é resolver a coisa humana que é em cada um, e a coisa humana se resolve na continuidade. Eu tenho que, olhando para mim mesmo e me ligando com essa verdade que já é história, não é lenda nem fábula, é história. Eu resolvo essa questão histórica e resolvo a humanidade em mim. Fora disso, a vida vai passar
Eu queria fazer uma parte antes de você pegar um embalo para explicar sobre as quatro cidades. Sim, pois não. Na sua opinião, por que que é importante que eu, o público telespectador e outras pessoas tenham conhecimento de que nós, vamos chamar assim, já que nós somos uma unidade, né, humanidade, em estas pessoas vivendo em cavernas embaixo da terra, vamos chamar assim, qual é a importância dessa interação entre a superfície e a parte de baixo? A parte de cima e a parte de baixo, vamos considerar. Uhum. Isso é importante para o nosso dia a dia, vamos dizer? O que pode acrescentar para mim, para o telespectador, a gente saber que nós temos outras civilizações que não estão na superfície? Qual é essa relação entre nós e eles, vamos chamar assim? Essas outras civilizações na superfície, que não estão na superfície, não é assim... deixar bem claro, né? Assim, vou pegar o carro e vou viajar para Agartha, vou para Xambala, vou para Duat, né? Para a Badagas. A relação que existe, a primeira e mais pródiga, o melhor resultado que se poderia ter do perceber e entender essa realidade é o seguinte: nós não estamos sozinhos. O mundo não é casa da mãe Joana. A divindade jamais abandonou a humanidade. Primeiro. E segundo, o seguinte: ninguém precisa de intermediário para a divindade. Ninguém precisa de intermediário para chegar à questão divina, porque ela está onde sempre esteve. Onde está? Em nós. Sim. Tá? Então, isso que é importante. O saber sobre Duat, Badagas, Agartha, Xambala, o ir e vir da questão mental, isso é importante porque você passa a entender o que é a verdadeira história humana. Né? Ver que, assim, do descobrimento do Brasil, a Revolução Francesa, ao ciclo dos Ários, a questão do Egito, a Atlântida... Tudo tem relação sempre com uma coisa consciente. Não é acaso. Não existe acaso. Existe lei da causalidade. Os nossos irmãos subterrâneos já estiveram na superfície? Sim. Você falou, o que você acabou de dizer significa que eles já viveram na superfície e que... Sim, sim, sim. Você tem uma ideia assim do quão longe vai essa questão, como ela está intrinsecamente, assim, está entrelaçada a questão humana, né? Porque é a humanidade que já passou pela fase que a gente está passando agora. Por assim, Gaia é o nome que se dá ao planeta Terra. Planeta, né? Terra, isso. Na tradição é Ga, separa tracinho, Ia, Sefer. As três esferas reunidas. As três esferas reunidas. Exatamente. A parte de cima onde estamos nós, a parte de baixo, que são os mundos internos, e uma parte intermediária, que é exatamente essa questão, assim, o pessoal fala, ah, mas, e o magma, como é que fica? Embaixo é fogo e tal. É uma camada intermediária, onde cada uma gira para um lado, e a camada intermediária que faz a questão do fluxo eletromagnético, para fazer com que a vida exista no planeta. Né? Então, o próprio nome da coisa já diz o que ela é. E essa tradição dos mundos subterrâneos, da Agartha, né? Badagas, Duat, Xambala, isso é coisa que remonta a centenas de milhares de anos. Centenas de milhares de anos. E você pega a tradição dos egípcios, tem os mundos subterrâneos, dos gregos, fenícios, aí você, não quero aquela pessoa lá do Oriente, tudo bem, então vamos para cá, dos índios brasileiros, incas, astecas, toltecas, quichés, dos índios norte-americanos, aí não quero isso aqui, quero os povos lá de cima, celtas, druidas, todos eles, tem sempre a mesma tradição, com um nome diferente ao outro. Então, para os nórdicos é Valhalla, Xambala, Purusha. Então, muda o nome do local, não é? Mas sempre é o mesmo local, como origem da divindade. Tanto é que, assim, nas lendas dos índios norte-americanos, dos índios brasileiros e dos incas e maias, né, a divindade sempre veio do seio da terra para dar orientação e sempre era com tez branca, tanto é que quando os espanhóis chegaram no México foram recebidos como deuses, porque eram os deuses que já tinham vindo no início da raça deles e que voltaram agora. Entendi. Sempre esteve ligado, né? E por assim, a gente vê essa questão da intimamente ligado, por assim, a questão do Brasil, o nome Brasil, então tem a questão do fenício, mas o Brasil já existia, o nome Rai Brasil, nas tradições dos celtas. Celtas. Milhares de anos antes de se vir para cá. Né? Milhares de anos antes de se vir para cá. Os portugueses. E os portugueses, quando vieram para cá, vieram por quê? Porque ordens que trabalham ligadas diretamente à Agartha, externamente conhecido como Maris, Avis, Ordem de Malta, dos Cavaleiros de Cristo, Templários, coisas assim,
fizeram todo um trabalho para tentar unificar a Europa e depois vieram para cá descobrir, entre aspas, o Brasil. Mas aqui já há 2.000 anos, 2.500 anos, já existia aqui fenícios, hebreus, caldeus, todos vinham para cá preparando o advento do que seria essa era agora. Por quê? Porque a Agartha, né, emanava os valores a partir daqui desse local, e na época que a Atlântida estava ainda na superfície, né, no seu apogeu, a oitava cidade Atlântida era no Brasil. A oitava cidade Atlântida era no Brasil? Sim. Tinha nome essa cidade, Jorge? Tem, Xambala. A Xambala era no Brasil? A exteriorização física da oitava cidade era aqui. O Eldorado que os espanhóis vieram procurar, Eldorado, né? Era a cidade dos telhados de ouro, os telhados resplandecentes, que era a oitava cidade, que é no Amazonas. No Amazonas. É. Então, assim, assim, uma coisa muito recente com relação a isso, aquele jornalista alemão que veio em mais ou menos em 1980 agora para o Brasil, fazer uma pesquisa sobre essa questão dos segredos ali da região do Roncador, no Mato Grosso, e veio fazer uma pesquisa para Der Spiegel, né, aquela revista alemã. Sim. E ele encontrou, né, e estava indo lá e tinha informações, e ia publicar que era a crônica, as crônicas de Acacor, né? E aí acabou acontecendo um negócio com ele lá no Rio de Janeiro, morreu e tal, então foi interrompido. Mas aí, em paralelo a isso, veio todo um conjunto de pesquisadores norte-americanos para lá, para aquela região do Mato Grosso. Então, todo mundo pesquisa, todo mundo fala disso, né? Desde antes de existir a civilização dita ocidental até hoje em dia. Uma curiosidade que pode ser que o telespectador também tenha, e eu estava pensando antes da gente fazer o programa, durante a semana. Os governos do mundo daqui, os governos dos países, eles têm conhecimento das cidades subterrâneas? Segmentos que permanecem, mesmo quando o governo troca, eles têm conhecimento. Eles têm conhecimento? Tem, e manipulam isso, jamais deixa chegar à população esse conhecimento. E eles têm acesso aos... Não. Não têm? Nem porque que eles queiram, acesso, eles têm acesso? O acesso aos mundos internos. Né? O acesso aos mundos internos... Vamos dizer aqui para o telespectador, não, desculpa não te interromper, que eu te perguntei lá fora, inclusive. Sim, sim. Uh-huh. Nós estamos falando de mundo físico, pessoal. Físico, nós não físico. Estamos falando não, de espiritual, é... de angelical, nem nada. Agartha, Agartha é físico, são sete cidades, cada uma com um templo, né, com duas colunas, com dois templos e colunas, né, são 7 × 3, 21, mais a oitava cidade, que a Xambala tem mais um templo, que são 22 arcanos maiores. Cada uma das cidades é dividida em 56 subseções, 56 arcanos menores. A expressão disso está na Terra. 22 são postos representativos, tem 22 fraternidades trabalhando, tem várias ordens trabalhando. Sempre o que é na Agartha está com reflexo ativo no dia a dia, na humanidade. A história humana foi escrita diretamente pela interveniência e ação de seres conscientes da Agartha. Respondendo a tua questão, então, se esses que sabem que existe tal e têm condições de chegar lá, não, porque é o seguinte, né? Não é assim, não, eu vou pegar meu tanque de guerra e vou lá invadir, como eu invadi aí agora lá onde eram os fenícios, como eu invadi a Mesopotâmia, como... Não existe isso. Não tá, existe. Ainda bem, né? Não, a Agartha, né, ela é considerada a ilha imperecível, né, assim, inatingível, sabe? E tanto é assim, assim, na região ali da Ásia, centenas e centenas e centenas de milhares de pessoas sabem disso, sabem os locais de acesso, sabe? Os mosteiros, as embocaduras, embocaduras, né, chama... os mosteiros tibetanos têm passagem para esses locais desde o início da raça ária, e aí a gente tem 1 milhão de anos nesse processo, né? E nunca um estrangeiro, nunca um entrou nesse local que não tivesse sido convidado e preparado para, e alguém só é convidado e preparado para e só vai, se para a lei... Para a lei, não, lei dos homens, para a lei cósmica, tiver um objetivo. Então não é eu quero ir, eu vou. Não, você vai se for para ir. Isso é uma coisa simples, você chega lá no Roncador. Todo mundo sabe onde é que tem embocaduras no Roncador. Experimente ir. Então tem grupos de seres ligados àqueles locais que protegem, assim, no Roncador tem as tribos Xavante, Xavante e Morcego, né? Sim. Que os próprios Xavantes têm medo do Xavante e Morcego. Por quê? Porque eles protegem determinada região. Isso existe em todo o mundo, né? Assim, então tem as sete linhas do Pramanta, né? Então, Najib, Abiala, Rakovsky, Moria, Kutumi, Hilarião, Serapis. Então, todas elas têm função. Então, são 111 seres de cada linha, 111 adeptos, né? E mais Kutumi. São 111 seres de cada linha, e uma linha desses seres, desses adeptos do Pramanta, né, que é a linha dos Najib, ela tem por função proteger as embocaduras.
Então, é Helena Blavatsky escreveu um livro, No País das Montanhas Azuis, onde é que ela fala dos todes e mulucurumbas. Então, os todes são seres que protegem os embocadores. E é o seguinte, não passa mesmo. Né? Tá. Não é lugar de se visitar assim, eu vou fazer turismo. Isso não existe, até porque... Vai, pode seguir. Não, até porque, continua. Que já... Não, a gente vai conversar sobre a estrutura de Agartha Shambhala e como isso está ligado no dia a dia hoje do Brasil, hoje do mundo, na questão das ordens que estão ativas trabalhando pelo bem-estar da humanidade, do mundo de Duat, das ordens secretas, sistema geográfico, cidade subterrânea, onde é que ficam as bibliotecas, essas coisas assim. Tá. Uma telespectadora nos ligou pedindo o telefone do Jorge Ouro. Não vão passar telefone no ar, mas de qualquer forma, o e-mail do Jorge já vai aparecer aí no seu monitor. Por favor, anote o e-mail do Jorge, entre em contato com ele. O Jorge não deixa de responder nenhum e-mail. Faça a gentileza, se ele achar por bem depois passar o telefone para o telespectador, ele fará com o maior prazer. Jorge, vamos entrar então no início da conversa. Eu queria que você falasse sobre Badagas, Duarte, Agartha e Shambhala. Tá. Para as pessoas compreenderem o que são essas quatro cidades, ou quatro sei lá o que, vamos chamar assim. Por favor. Então, primeiro com relação a Agartha, que é o mais conhecido, né? Sim. Todo mundo fala sobre Agartha. Então, a Agartha, ela existe, a gente liga a Agartha à questão da Atlântida, né? Só que ela existe antes ainda da Atlântida, mas daí é uma coisa para um outro dia. Tá, sem outro sombra dia. De dúvida. E é muito para a minha cabeça também, vamos devagar. Então, a Agartha, ela é um lugar onde é que quem está em Agartha, aquela criatura, aquele ser humano que ele já conseguiu evoluir de tal maneira que ele tem ligado conscientemente corpo, alma e espírito. Tá. Tem o que evoluir, ele está pronto, acabado enquanto criatura humana, resolvido. Então, essa criatura, esse ser humano, né, ele vive na Agartha. Tem uma pessoa que me relatou que em uma conversa dele com a manifestação do Eterno na face da Terra, no presente ciclo, então ela perguntou assim, mas como que é Agartha? Ele vai estar me ouvindo, sabe quem eu estou falando. Mas como que é Agartha? Aí, Akbel respondeu para ele, quando o senhor chegar lá, o senhor vai ver. Perfeito. Bela resposta, claro. E não podia ser outra. Né? Então, o que é que acontece? Fisicamente existe, né? Então, qual é que é a estrutura da Agartha hoje? Então, são sete cidades-estado, que era a mesma que existia na época da Atlântida, porque a Atlântida era uma esterilização do que seria a Agartha, né? Então, são sete cidades. Agartha é anterior à Atlântida. Anterior à Atlântida. Tá. A Agartha, ela vem do tempo em que o planeta Terra ainda não era solidificado. O que é isso? Por isso que eu te falei que é coisa para um outro dia. Se construiu junto o interno e o externo, o sol oculto, o sol espiritual, e o sol físico, o sol externo. Né? Esses dois em contraponto na questão da evolução humana. Aí, outro dia a gente fala a respeito. Com certeza. Então, daí, a Agartha, ela, na época da Atlântida, então a Atlântida teve seu apogeu por 200 mil anos, e a divindade, ela existia junto com a humanidade. Então, com o cataclismo que aconteceu na Atlântida, só um parênteses, a gente fala um pouquinho rápido aqui porque o tempo passa muito ligeiro. É brincadeira. É questão da temporalidade. Então, quando aconteceu o cataclismo Atlântico, os valores da oitava cidade, os valores da Atlântica foram de volta para Agartha. Então, Agartha são sete cidades. Então, vamos falar a estrutura inteirinha, né? Isso. Agartha são sete cidades. Cada cidade tem três templos. Um ligado, é controlado, quem dirige essa cidade é um ser chamado Sura, da hierarquia Sura. Sura. Ladeado por um Agnisvata e um Barixá de Sol e Lua. Sim. Tá? Sete cidades da Agartha, vezes três templos, são 21. Mais um templo principal na oitava cidade, que é a capital da Agartha, que é Shambhala, né, dá 22. 22. Shambhala é capital de Agartha. Capital no... Ponto de vista humano, é a oitava coisa. Porque todo mundo pensa que são cidades diferentes. Não. Agartha é uma coisa, não. Shambhala é outra. Só que na Agartha estão seres físicos como nós. Tá. Como nós, não é? E tem organização, tem quantos escola. Quantos habitantes tem Agartha? Só de curioso. Quer saber exatamente? Quero. Deve ser alguma coisa assim, próximo de quase 3 milhões de habitantes hoje. 3 milhões de habitantes, tá. Tá? Então... nessas sete cidades, vezes três são 21, mais a oitava dá 22. Esses 22 templos formam o que seria a maçonaria dos Trashumarutas, a primeira maçonaria agartina. A legítima. Essa que é. E ela se manifesta na face da Terra para acompanhar a evolução humana. Cada uma cidade da Agartha, ela é dividida em oito subseções e cada uma em mais sete. São 56. 56 mais 22 dá 78, que são os arcanos maiores e menores do tarô.
tarô agartino, não tarô boêmio, pois boêmios são seres... Existe tarô agartino? Existe. É mesmo? Uhum. Não revelado para a humanidade ainda. Ah, tá, eu sabia. Porque o tarô dos boêmios, né, esses, os boêmios são agartinos desterrados, né? Tá. Que passa pela questão lá, quando eles vieram fazer parte lá da civilização dos ramídios, e aí então trouxeram inclusive o sânscrito para a humanidade. Então, essa organização da Agartha, né? Como é que isso se manifesta na face da Terra? Como é que a Agartha age na face da Terra? Isso, é importante. Então, na face da Terra, são 22 fraternidades, cada uma ligada a um templo agartino. Cita umas três fraternidades aqui em Vou cima. Vou dizer o local. Tá. Líbia. Síria. Egito. Tá. Índia. Brasil. México. Uma fraternidade no Brasil. Nome? Boaçucanga? É. Ou Morebe. Ou tá. Ararat. Fraternidade ligada a esses três. Ararat. Pontos. Tá. É. Perfeito. Tá? Outro, a gente pode até entrar em tá, alguns detalhes. Só curiosidade aqui. Então, aí essas fraternidades, elas exteriorizam ordens de trabalho. Então, no ciclo, são 33 ordens de trabalho. A primeira ordem dos Trashumarutas. Tá. Por assim, o Jesus da igreja pertencia a... Com ligação direta com Xambala, com a Agartha. Direta, com troca de seres vindo para cá para trabalhar. Perfeito, não tem tá. um desses que vieram para colocar a humanidade nos eixos que não tenha vindo da Agartha. Tá. Não existe. Tá. Né? Não tem outra maneira. Tá? Então, cada uma fraternidade com, ligada a um templo agartino, e esse ir e vir, essas ordens dando suporte. Tem os postos representativos, são 7 postos representativos ligados à questão da Agartha também. México, sim. No Yucatán, no Peru, em Machu Picchu, na Austrália, em Sydney, nos Estados Unidos, em El Moro, em Portugal, em Sintra. Sintra em Portugal, né? Sintra em Portugal, é. Isso está bom dizer. Tá. Aí cada um está ligado a uma ordem, né? Por assim, a parte de Sintra está ligado a quem? A Ordem dos Maris. E a Ordem dos Maris, né, ela é tão antiga que em 1099... ela fundou o que depois viria a ser o movimento que deu origem aos templários em 1188. Os templários depois com Maris fundaram a Avis, a Ordem do Tozão de Ouro, a Ordem da Calatrava na Espanha, criaram todo o movimento para unificar a Europa, que é uma coisa que está acontecendo agora. Por que a Europa está unificada agora? É acaso? Não. Os templários tentaram fazer isso por volta de 1100, né? Depois, mais tarde, Napoleão tinha por função fazer isso também e foi educado em Baalbek, na Síria, para fazer isso, em uma fraternidade, e aí preferiu agir por conta própria e não fez coisa nenhuma, né? Então, esse movimento todo deu origem a, depois, o descobrimento do Brasil, independência do Brasil, Revolução Francesa, independência americana, uma porção de fatores, tá? Então, essas fraternidades, né, esses postos geográficos, eles estão ligados a sistemas geográficos, e o sistema geográfico é o seguinte: então, a humanidade no ir e vir, né, no planeta, a questão se desloca dentro do que seria o chamado itinerário de Ió, que é assim, hoje a tônica está na Oriente Médio, daqui a alguns centenas ou milhares de anos essa tônica passa para a Europa, passa para a Península Ibérica, vem para o Brasil. Então, agora nós estamos nessa época do Ocidente, né? Brasil, né? De 1924 para frente, o que antes era competência do Tibete, quer dizer, representar a Agartha na face da Terra, passou para o Brasil. Passou para o Brasil quando? O que era, quando? Em 1924. 1924. O que era antes Et Oriente Lux, né, quer dizer, a luz vem do Oriente, agora Et Ocidente Lux, a luz vem do Ocidente. Tanto é que a maçonaria, então, fala da questão do Grande Oriente, né, maçônico. Então, irmãos maçons, o filho da viúva já nasceu novamente e agora já existe o Grande Ocidente, além do Grande Oriente. O Grande Ocidente está ligado à maçonaria dos Trashumarutas em atividade integral na face da Terra, tanto quanto estava na 18ª dinastia, quando se criou a maçonaria egípcia. Jorge, aqui, como o nosso programa é ao vivo e aqui a gente não esconde nada do que vem do telespectador... Pois não. A Silvana dos Ingleses pergunta... Jorge comentou que não temos acesso a esse mundo subterrâneo. Então, como tem tanta informação, o Jorge tem tanta informação sobre esse mundo, como se deu esse conhecimento? Tá aí, Silvana, ele vai responder para você. Oi, Silvana. A regra básica do conhecimento é o seguinte: jamais uma pergunta pode deixar de ser respondida. O acesso ao conhecimento é o seguinte, o conhecimento está disponível para todo mundo nessas ordens de iniciação que tiveram por trabalho, por função, preservar
a questão divina e levar à frente a questão humana. Sempre essa mistura. E essas ordens que eu estou citando aqui, então elas vêm desde mais de 1 milhão de anos. Desde o início da raça ária, vem trabalhando, se movendo, esses seres aqui, aqueles seres ali, vem aqui, nasce nação aqui, cai nação ali. E esse conhecimento, essa chamada tradição, a Gupta Vidya, a antiga tradição, a ciência secreta, ela é preservada nessas ordens. Aí qualquer um que chegue nessas ordens e estude, ou leia um pouco aqui, um pouco ali, aí fica sabendo essas coisas. É, e aí, né? Eu ainda vou falar, você não precisa assinar embaixo, que nós já, com certeza, o Jorge falou no programa anterior, os nossos irmãos daqui de baixo, parte desses 3 milhões que o Jorge acabou de dizer, os habitantes... A última referência que a gente tem é mais ou menos 3 milhões e 500 milhões e 800 mil seres habitando em Agartha, a última referência. Existe intercâmbio, muitos deles vêm para a superfície, você com certeza deve ter cruzado com algum, não sabe, eu, outras pessoas... E esse conhecimento é passado por eles e tem coisas também, é claro, nós estamos aqui, como eu digo, sempre ao vivo e a verdade sempre tem que ser dita, é claro que muitas coisas são omitidas. A água aparece quando o poço está pronto. Nós estamos gradativamente passando um pouquinho da água, né? cavando esse poço. Despertando curiosidade. Exatamente. Um dia... A verdade poderá ser revelada na sua íntegra, mas tudo gradativo. Jorge, nós temos mais uns minutinhos aí, eu vou roubar uns minutinhos. Então, para você explicar a questão do... Exatamente. Então, a Agartha funciona dessa maneira, aí tem a esterilização da Agartha na superfície, que então tem o itinerário de Ió, e onde se move o itinerário de Ió, aí se move Duat. Duat é móvel. Duat é móvel. Então, esse é o que você falou, da questão das galerias, dos mundos subterrâneos, coisa assim. Isso é Duat. Sim. Isso é Duat. Tá. Ele existe no mundo inteiro, só que a tônica, ela se move, né? E Duat hoje, ele está onde está o oitavo templo, que é o Cajá, né? Então, o itinerário de Ió, hoje ele aponta para um lugar no mundo, Brasil. Brasil. Perguntam, onde desde está... Desde 1924, como você disse? Onde está... Só que o Brasil foi preparado para isso desde a época da Atlântida. Desde a Atlântida, Então ele pegou assim, onde está Duat hoje? Está no Brasil. Está no Brasil. Está no Brasil, embaixo. Né? Aí você falou assim, a gente falou 3 milhões, não sei quantas mil pessoas. Tal. Como é que eu posso imaginar quase o estado de Santa Catarina inteiro embaixo da terra amontoada em caverna? Não, é outra história. Então são sistemas imensos, né, de cidades construídas, meio de locomoção... E linguagem própria, com relação à linguagem, né? Então, assim, por assim. Oh, bem falado. Linguagem? E linguagem, né? Então, a gente pensa que a língua mais antiga que tem é o sânscrito. Sim. Né? Então, que é o início da raça ária. Só que antes do sânscrito, existia uma língua chamada Senzar. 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 S-E-N-Z-A-E. Que é de onde foi codificado o Qt, que foi onde deu os livros que deram início à teosofia, né? Com Blavatsky, que é a volta de 1800, né? Só que antes do Senzar tem a linguagem chamada divina que existe desde a criação do planeta, que é a Vatan. Avatan. Vatan. Vatan. V-A-T-A-N. V-A-T-A-N. Vatan. Vatan é um idioma que é o idioma que é falado na Agartha, idioma que é falado em Shambhala, é o idioma que é usado em alguns locais de Duat, e ele consiste em 7 letras. 7 símbolos. 7 símbolos. 7. E esses símbolos, eles se movem em 4 posições, fazendo 28. E cada um símbolo corresponde a um som. Então é a escrita que fala, de onde vem as tradições da pedra falante. A pedra onde está escrita e ela fala é a pedra, né, onde tem a inscrição em Vatan, e ela expressa o conhecimento, porque é um conhecimento... Meu Deus do céu! É muito para a cabeça. Assim, a pedra cúbica, né, da maçonaria, o grande arquiteto do universo que se assenta na pedra cúbica, não sei o que e tal, a pedra filosofal, essas confusões todas, né? Muito simples, é conhecimento primordial passado por um agartinho escrito em Vatan. Toda a tônica humana passa por isso. Você falou assim que cada um de nós conhece ou já teve contato, não sei o que, sabe a história de um agartinho. Sabemos sim. Buda, Krishna, Orfeu, Moisés, Maomé, Jesus da igreja, Joshua Ben Pandira, né? Todos os grandes iniciados, boa parte dos iniciados da época da Grécia se instruíram em Duat, se instruíram em Agartha. Buda, Sakyamuni, se instruiu em Agartha, se instruiu em Duat, recebeu Napoleão, foi instruído em Baalbek, na Síria, para unificar o Egito. Alguns conhecidos da história brasileira se instruíram, né, para fazer. Então, o que a gente tem que ter em mente assim, é que a gente pensa que é uma coisa fantástica, né, é porque nós deixamos nossa realidade tão pequena no dia, nosso dia a dia tão pequeno,
nosso horizonte é tão próximo do nosso nariz que qualquer coisa fora disso a gente acha que é fantástico. Não tem nada de fantástico. Você pega a tradição dos hindus, então tem um momento em que uma população foi exilada, quer dizer, eles foram sacados da Agartha para a superfície porque fizeram o que não devia e deram início a um povo que invadiu toda aquela região e transformou toda a história do Oriente Médio, Mesopotâmia, chegaram a invadir Egito, fizeram a confusão dos diabos, né? E tinha a ver com a tradição agartina. Isso nós vamos continuar um dia que eu achei interessante. Quer dizer que teve povos de lá que vieram para cima e se transformaram. Vontade, mas isso é uma história para um outro programa. Sim, sim. Para não mudarmos a nossa rotina, já que nós estamos ainda no mundo atemporal, né? Atemporal. Atemporal da chuva lá fora e aqui dentro atemporal. Eu gostaria que você sempre finaliza com aquela sua mensagem, né? Que serve para nós aqui. O que você diria, em função de tudo que nós falamos, que você sabe? Pode ir lá, William Paul, vai tranquilo. Você sabe que o que nós estamos falando, pessoal, sem subestimar ninguém... Chocante. Chocante, né? No bom sentido, né? Vai mexer com as pessoas. Ou os dois que estão lá são loucos... Eu queria dizer, né? No mínimo isso, que é um bom sinal. Exatamente, né? Então é aquilo que você falou no começo do programa. Pelo menos a gente levanta a dúvida para que as pessoas, se sentirem alguma ressonância, vão buscar, vão pesquisar e façam a sua própria verdade. Com essas informações que nós levamos nesses dois programas, que eu acho de altíssima relevância, que nós falamos aqui, tudo que a gente tem falado é de relevância, mas isso aqui nós trouxemos alguma coisa que para todos era lenda. Como é que você passaria para as pessoas se comportarem em frente a essas novas informações? E parece que veio mais uma perguntinha. Já estourou. Livro sobre esse assunto. Primeiro, um telespectador ligou. Escrevam para vidainteligente@gmail.com. vidainteligente@gmail.com. Esses livros, o Jorge me falou antes do programa, esses livros que nós vamos passar no e-mail para vocês, são encontrados facilmente em qualquer livraria. Ou alguma livraria, essas tipo esotéricas, livrarias que falam sobre teosofia e assuntos mais místicos. Todos os livros vocês poderão encontrar. O Jorge me falou isso antes da gente começar o programa. Só permita fazer um parênteses. Só assim, quando vocês forem procurar os livros ou um assunto qualquer, não pensem que vai ser igual uma receita de bolo. Sim, isso é importante. Entende? Você jamais vai encontrar um livro que responda a todas as suas perguntas. Se você encontrar, fuja desse livro ou refaça as suas perguntas. Então, o teu conhecimento, o conhecimento que você vai adquirir, que eu adquiro, que o grego adquire, ele é um mosaico. Ele é uma coisa que é construída no dia a dia e ele é acompanhado da evolução da consciência. É quando esse conhecimento vem fazer parte da minha individualidade para que eu veja que eu sou um ser divino que já sabe isso tudo. Então, isso se constrói no dia a dia. Se você encontrar um livro de decorar e achar que com isso está iniciado ou então já está satisfeito, esqueça, começa tudo de novo. Então, não é por aí. Tá? Jorge. Manda abraço. Bom... Sim, a nossa intenção aqui é trazer o conhecimento de uma forma diferenciada para que vocês, por favor, acordem dessa letargia, como se fala na tradição védica, né? Deixem cair o véu de maia da ilusão que cerceia a visão de vocês de um mundo absolutamente maravilhoso, perfeito, pronto e acabado em evolução de uma maneira como não se cogita, acontecendo sob nosso nariz, em torno de nós, dentro de nós, e a gente preocupado com as questões do dia a dia. Então, por favor, né, um pedido que eu faço, o grego também faz, nós dois fazemos um pedido para vocês, abram os olhos, né, vejam que a vida, ela não pode ser só isso que a gente considera rotina, foge à lógica, a divindade, o cosmos não ia se empenhar em criar uma coisa tão complexa há milhões, bilhões de anos para que a gente resumisse no ir e vir para o trabalho, para a TV e com a preocupação com a conta atrasada, se dá para ir na parada final de semana. Não é isso. Agartha, Shambhala, Duat, espera por quem? Por nós. Ela é feita e povoada por gente como nós. Gente, que gente que um dia tirou o seu esqueleto da cadeira e foi atrás de um livro para ler, começar a se instruir, se instrua, liberte o seu espírito. Por favor, é mais do que na hora, porque nós já estamos vendo o novo ciclo. O futuro já se instalou, a coisa está resolvida. Viva o futuro. Bem, pessoal, obrigado pela sua atenção. Obrigado. Hoje foi maravilhoso, né, Jorge? Para variar. Ótimo, o Jorge virá para cá em breve. Uma boa semana para vocês, fiquem com Deus. E escrevam para nós, vidainteligente@gmail.com.
Um grande abraço, então. Até mais. Boa noite a todos. Obrigado, Jorge. Obrigado a você. TV Floripa apresentou Vida Inteligente. Floripa apresenta Vida Inteligente. É muito bom estar com vocês novamente. E para mim, melhor ainda hoje, porque eu trago aqui mais uma vez, eu gostaria de trazê-lo pelo menos duas vezes por mês aqui, o nosso amigo, nosso irmão, Jorge Antônio Ouro. Boa noite, Jorge. Obrigado por ter aceito mais uma vez o nosso convite. Meu prazer, minha satisfação. Obrigado. E hoje, o Jorge é bom para a gente entrevistar, porque eu proponho o tema para ele. Ele, às vezes, nem sabe o que vem... O que eu propus para falar? Eu achei muito oportuno o tema proposto para hoje, os que recebem nossa mala direta. Eu propus para a gente conversar hoje sobre os portais dimensionais. O que é isso? Existe portal dimensional, interdimensional, mundos paralelos? Eu achei muito oportuno que o Jorge tenha um conhecimento profundo nesta parte exotérica, essa parte ex-hermética, podemos chamar assim, nada melhor do que ele para nos explicar. Jorge, existem portais dimensionais? Antes de deixar você discorrer, que eu não quero te interromper, todo dia, nós que somos esotéricos, temos listas da internet, tudo, todo dia, é jeito de falar, né? Estou errado a dizer, mas periodicamente eu vejo nas minhas listas da internet, gente, se prepara amanhã porque vai abrir o portal 1111. Depois, portal 1212, portal 1313. Ontem foi o portal 818, que era a soma das coisas aqui. Tudo, alguma coisa tudo de bom. Então, né? Eu falo assim, puxa, será que tem tanto portal assim? Eu não sei nem por qual que eu vou passar. Então, Jorge, o que há de verdade nisso? O que é fantasia? O que é realidade? Tá bem. Então, antes de mais nada, né, obrigado novamente pelo convite, é uma satisfação. Toda conforme nossa, a gente nossa. Falou da outra vez, o estar reunido, podendo conversar sobre esses assuntos de maneira séria, é uma celebração, não é nem uma reunião, nem um programa, não é? E agradecer a quem está nos assistindo e desejar que a gente faça jus a essa meia hora, esse tempo da vida deles, que eles vão gastar nos ouvindo, que seja uma coisa útil, né? Que seja bem trocada essa meia hora de vida. Então, primeiro, assim, para a gente começar a chegar nessa questão dos portais, o raio ativador, essa coisa toda, né, a gente tem que recuar um pouquinho e lembrar de um tempo grego em que a religião era ligada à sabedoria. A ciência e a religião eram uma coisa só. Nesse tempo em que o homem era um consigo mesmo, ele tinha consciência de quem ele realmente era. Quem ele realmente era? Ele, homem, é a própria divindade. Não é? E o homem já teve consciência disso? Já. O período inicial da raça humana, chamada Satya Yuga, a Idade do Ouro, era um tempo de consciência. Um tempo em que se fala que a divindade convivia com os homens, né? Nesse aspecto, né? Convivia e era o Eldorado das lendas, a época primitiva da Atlântida, depois onde se originou tudo. Se eu vivi lá, eu sabia quem eu era. Totalmente. Eu tinha consciência plena. Total, né? Total. Era outra história. Aí, a partir de determinados acontecimentos da humanidade, então, se foi perdendo essa capacidade de saber, né, quem que a gente realmente é. E aí se criou o conceito de segredo, de secreto, quer dizer assim, não, isso a humanidade não usou direitinho, então vamos guardar, vamos colocar em reserva, mais tarde a gente dá em doses homeopáticas. E aí a lei, a divindade, né, que rege o destino humano, vem de vez em quando para botar ordem na casa. Aí vem Jesus, Moisés, Orfeu, Maomé, Abraão,
Pitágoras, e vem todos esses iniciados, ou adeptos, ou avataras, ou divindades, Buda, Krishna, todos, né, que já apareceram, para tentar restabelecer a lei. No tentar restabelecer a lei, ele ensina um entorno para tentar criar um código de linguagem para a humanidade. Quando ele se retira, esse entorno transforma e cria uma estrutura de poder, né? E aí se cria uma coisa que é a razão da humanidade estar como agora, que é o intermediador, é o atravessador. Então, eu sou o teu atravessador, sou intermediador para você chegar até Deus. Você tem que vir para mim e falar assim, olha, Jorge, eu queria não sei o que, não sei o que. Ele disse, ah, então tá bom. Então você se comporta assim, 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 que eu vou levar teu pedido para Deus. Deus, o grego quer não sei o que, não sei o que, não sei. Eu não estou entendendo o que você está falando porque eu estou com interesse nisso, né? E eu não tenho um código de linguagem para chegar na divindade, porque a divindade não entende pedido. Não adianta você pedir, implorar para a divindade, que não existe isso. Não existe isso? Não, isso existe. É importante o que você está falando. Não existe, não existe. A divindade, a coisa cósmica, a lei, ela não geometriza antropomorfizada, ela não pensa como o ser humano. Então, se você vai pedir alguma coisa, pensando que quem está ouvindo é um senhor, né, de túnica branca, barbudo e sentado em uma cadeira, e às vezes ele é muito afável e amável, e às vezes ele é perigoso e muito bravo, se essa é a imagem que faz de Deus, pode esquecer, né? Vai viver 300 vidas e não vai ter atendido nenhum pedido, não é assim que funciona, né? Então, se criou essa questão de intermediário. E a humanidade se acostumou sempre a depender de alguma coisa externa para se resolver. É como aquele paciente que ele não tem nada, só que ele acha que tem alguma coisa, mas o principal é o seguinte, ele acha que ele não tem competência para se curar. Ele acha que não tem competência para ser saudável. Daí ele vai no médico. Se o médico for um médico inconsequente, vai dar um remédio que não é necessário, vai deixá-lo mais mal ainda. Se for um médico compreensivo e sábio, vai receitar uma pílula de um remédio de farinha, um placebo, e o paciente vai tomar e vai melhorar sem razão aparente. Sim. Mas por quê? Porque a melhora, a cura estava nele mesmo. Então as pessoas se acostumaram nessa história, nessa trajetória toda, né, da humanidade até aqui, a sempre depender de um fator externo. Sempre tem alguém que vai me ajudar, alguém que vai me punir, alguém que vai me curar, alguém que vai me salvar, alguém que vai predizer o futuro, alguém que vai ler meu passado, alguém que vai falar das minhas vidas passadas, um duende que vai me ajudar, um gnomo, uma sílfide, Nereida, um salamandra, portal que vai abrir. Um portal que vai abrir e vai vir um raio e vai resolver tudo. Pô, peraí, não é assim. Né? Não é assim? É assim. Um comportamento desse daqui é o seguinte, é a divindade aprisionada no ser humano de joelhos, implorando para ninguém. Não existe isso, né? Por assim, com relação daí aos portais, e assim, vocês nos desculpem se a gente aborda as coisas assim, de uma maneira mais incisiva, mas é que é o seguinte, nós temos a obrigação de Perfeito, vir aqui... de passar o, né, verdadeiro, o real. E desmistificar, e desmitificar, até porque, conforme a gente falou agora, vale a pena essa meia hora de vida que vocês estão investindo em nos assistir, para que isso mude realmente a vida de vocês. Então, por exemplo, então, ontem eu também recebi esses e-mails que você estava falando, né? E por isso, muito a propósito, o teu convite, e agradeço muito. Dizendo que... às 17h10 do dia 17 do 10, abriria um portal e uma luz ultravioleta viria e multiplicaria por 1 milhão a consciência dos seres humanos. Então, o que pensasse de bom ia produzir de bom, mas se pensasse de mal ia produzir de mal, não sei o que e tal. E que essa luz alteraria a frequência da alma do indivíduo, do ser humano. E isso é porque o Sol ia estar alinhado com uma estrela, e essa estrela mais perto, não sei o quê, nesse minuto, não sei o quê, e é de ontem até hoje, é 1h07 da madrugada. Essa questão das vibrações, do número da vibração, essa coisa toda, é um pouco derivado do calendário maia, que fala Sim. nos ciclos, essa coisa toda, né? E que estabelece lá 25 de julho como o dia que não existe, né? Dia fora do tempo. Dia fora do tempo, exatamente. E aí são, então, ciclos de 28 vezes 3, essa coisa assim. Só que é o seguinte... isso foi feito em um momento com o conhecimento pós-atlântico que mudou com relação agora, né? E mesmo eles tinham noção do que era o trabalho da divindade, do que era o trabalho do ser humano. Então, se a gente ficar esperando que venha um raio, violeta de que cor seja, não é? E que altere a consciência do ser humano e o mundo fique melhor, pô, a gente vai estar lá no oitavo sistema de evolução e vai estar todo mundo igual, não acontece. Tem um aspecto que é positivo, que é o seguinte, né?
todo mundo vai mentalizar, por exemplo, ontem, 17h10, todo mundo estava mentalizando um mundo melhor, não sei o quê, não sei o quê. Ótimo. Ótimo, porque é o seguinte, é melhor sempre um caminho do que nenhum caminho. A gente está lendo aqui porque o nosso amigo de suporte está trazendo água para a gente tomar. Ele é um ser invisível que está fazendo água surgir em cima da mesa, mas não é magia. Então, se todo mundo mentalizou às 17 horas e 10 minutos um mundo melhor, ótimo. Então, isso produz um resultado. Por quê? Não porque vem um raio para fazer um mundo melhor, mas porque as pessoas, no momento em que elas mentalizam alguma coisa, se cria, quando eu crio um ser consciente para produzir um mundo melhor... Mas e ele se formou uma egrégora, né? Exatamente. Então, ele produz um resultado. Só que como ele é produzido através de um... Fator externo e um ponto referencial artificial, ele é como uma chama de uma vela em dia de vento. Ele aparece, some e o efeito é quase nenhum. Não é? Então, mas mesmo assim tem um aspecto positivo. Agora, isso, né, daí você se deixar levar pelas vibrações, pelos raios, não sei o que e tal, é coisa de criança. Né? Não de criança cronológico, mas de criança tipo impúbile psíquico. Quer dizer assim, você não confia, né, de tal maneira na tua própria capacidade que qualquer coisa que alguém der um beat para você, der uma buzinada, você vai dizer, não, isso daqui é verdade. Então, Jorge, nunca abre um portal? Que história é essa dos portais, não, então? É que assim, não é que abre um portal. O que eles chamam de abertura de portal? Porque, assim, imagina assim, Grego, se abrir um portal, no segundo calendário dos maias, no final de 2012, aí então o Sol vai estar alinhado com a estrela Sirius, não me lembro qual que é, e então vai vir também uma pulsação que acontece a cada 5.125 anos e vai mudar o mundo. Se acontecesse esse, ou esses portais, ou essas vibrações, esse negócio todo assim, e resolvesse a questão humana, aí fica uma pergunta muito simples que esclarece isso. Então, por que a divindade tinha que vir e se manifestar, se antropomorfizar e sofrer junto com a humanidade? Era só Deus, ou que nome se queira dar, Jesus, Maomé, que nome se queira dar, não é? Ficar sentado, olhando no relógio dele, né? Porque se ele está sentado, então ele tem relógio. Como é que está a Terra? Vou dar um jeitinho, pift. Pronto, é claro, não precisa mandar ninguém, não, né? Não precisa mandar ninguém. Manda um portal ninguém. Ali, abre um portal não, e se resolve e tudo. E se a divindade tivesse essa visão, assim, estou vendo a humanidade na TV, né? E aí estou vendo aquela bagunça toda. Então, por que que deixar acontecer aquela bagunça para o seu bel prazer? Teria que ser muito sádico, né? Sádico, contraria todo o princípio da divindade. Todo o princípio. E não é que a divindade, ela evolui conscientemente na matéria mais densa, ela evolui na e com a humanidade. O único lugar onde a divindade adquire consciência e realiza é no próprio ser humano. Então, o que há? Existe algum quê de verdade? A forma de divulgação é errônea? Existe algum ancoramento de energia, vamos dizer? Porque todo mundo usa o termo, cada um usa o termo mais adequado dele, né? Ativação do portal, abertura do portal. Há alguma coisa de verdade nisso? Não, Grego. Não. Não. Ótimo. Não. Pronto. Não, não. E é o seguinte, então a gente vê assim, então, o mundo hoje, ele está passando por uma mudança muito grande, boa, né? Porque você imagina assim, você pegar a humanidade há 3 mil anos atrás, todas as nações eram terríveis, né? Guerra contra nações, dizimava aqui, dizimava ali, não sei o quê, surgia uma nação aqui, acabava outra ali, ia e matava aqui, invadia, não sei o quê e tal. Só que não se sabia. Você imagina se tivesse um jornal ou a TV, né, no ano 500 antes de Cristo, não iam dar conta de reportar o volume de guerras e invasões, não é? Então, hoje a coisa está tão boa quanto jamais esteve, no caminho certo, só que artificialmente e aparentemente nos é dado como ruim, por quê? Porque a gente fica lastreado no passado. O que está acontecendo hoje com a humanidade e essa ânsia da humanidade por melhorar, essa necessidade da humanidade de você ter alguma coisa diferente, nova, né, preciosa, alegre, livre, alada, é porque é o seguinte, é um trabalho que vem sendo feito conscientemente, diariamente, desde a época da queda da Atlântida até agora, passando por todas as civilizações, todas as ordens que já trabalharam para que isso acontecesse hoje, para que as pessoas fossem iniciadas, se criasse conhecimento, né, ajudassem aqui e ali na questão da história humana, né, na Revolução Francesa, no momento do Brasil. Essa coisa toda não é acaso. Quem está fazendo isso hoje, Jorge?
Você falou o que... para o bem? É. Quem está fazendo isso? Muitas ordens, muita gente trabalhando em função do bem. Por exemplo, assim, só para ter uma ideia, né? Então, vamos voltar um pouquinho atrás no tempo, né? E voltar aí no ano mil e... Porta do ano mil, mil, mil e cem, né? Aí, então, até a porta do ano mil, então, quem detinha o conhecimento iniciático, quem trabalhava em função da humanidade, eram os mouros, os muçulmanos, né? Sim. Mouro vem de Mória. Mória é uma linha do Pramanta. São altos adeptos, né? Aí, então, o que aconteceu? Nesse caminho evolucional da humanidade, isso tinha que avançar em direção ao Ocidente. Aí, então... foi criado o avanço do que era na época a Europa, né, recém-nascida, em direção a Jerusalém. Aí então se criou o movimento dos templários, né, isso em 1118, por aí. Só assim, um breve resumo para ver como é que a coisa chegamos. Sim. Aqui. Né? Aí em 1118 aí, se criou a ordem dos templários em 1118, eles fundaram a abadia de Notre-Dame de Monte Sião, que era uma ordem adjacente. Quem criou a Ordem dos Templários já foi a Ordem de Maris, que tem a ver com o próprio rei Melquisedeque, com o governo oculto do mundo. Aí depois disso, então, a Ordem dos Templários, que tinha por função criar... Veja como é interessante. Em 1118, um pouquinho mais, 9 anos depois, eles tinham por função criar a Europa Unida, a União Europeia. Então, e tanto é que quem criou o sistema financeiro internacional foram os templários. Quem criou o primeiro conselho de cheque foram os templários. Eles conheciam. Eles tinham, então, porque assim, naquela idade, os templários então, se expandiram poderosamente por toda a Europa, Portugal, Inglaterra, né, Espanha, França, tudo, não é? E aí, e era muito perigoso naquela época você viajar carregando valores, né? Então, você chegava numa fortaleza dos templários e deixava o teu dinheiro ali, recebia um papel em código, ia para o teu lugar de destino e descontava lá na outra fortaleza. Olha. E o objetivo deles era, então, difundir o conhecimento e transformar a Europa em um único... Essas país. Mesmas ordens existem hoje? Existem hoje. E elas que continuam com esse trabalho? Aham. Uhum. E aí, então, aí vieram os templários, né? Os templários cresceram tanto, começaram a fazer sombra para o Papa e para a igreja e para o rei, né? Aí, então, na França, o Clemente V e Pipino Breve tentaram entrar para os templários, mas não tinham perfil, foram recusados. E Clemente V, que era o Papa, queria descobrir o segredo da alquimia que os templários conheciam e não deram para ele. Aí fizeram o quê? Aproveitaram, mataram todos os templários, alguns, não é? Acabaram e pegaram as riquezas dos templários. Aí, então, os templários na França praticamente foram dizimados, mas em Portugal, como eles davam muito suporte à questão do rei, da expansão, da reconquista de território, e porque tinha a ver com o próprio surgimento de Portugal, que Portugal vem de Porto Graal, não é? Aí, então, criaram a Ordem de Cristo, que ficou com os templários. A Ordem de Cristo criou a Ordem de Malta, de Rhodes, aí, ao mesmo tempo, se criou no que é a Bélgica hoje, né? A Ordem do Tozão de Ouro, na Catedral de Bruges, que tem a ver com a tradição do Graal. E, depois disso, então, se criou, depois de mais de 100 e poucos anos, a Escola do Infante Dom Henrique de Sagres, que era mestre da Ordem de Malta, dos templários da Ordem de Cristo, né? E aí, quem foi para a Escola do Infante Dom Henrique de Sagres? Foi Cabral, Colombo, Vasco da Gama, esse pessoal todo, né? Altos iniciados, com a função específica, trazer a mônada, trazer a inteligência que está na Península Ibérica para o Brasil. E essas ordens ainda mantêm a essência hoje? Não, assim... Porque é muito difícil elas manterem, vamos dizer. Uhum. Ela vai se... Sim. É que a tônica muda, né? A então, tônica muda, isso. A ordem, ela cumpre o papel dela e ela se interioriza, né? E aí passa para outra, que tem a tônica do momento, né? Dela se interioriza. Qual a tônica do momento? A tônica do momento é a ordem do Santo Graal. Ordem do Santo Graal. É. Tá, se fala muito nisso, eu não quero fugir muito, mas não tem jeito da gente. Temos pouco tempo. O que é a ordem do Santo Graal que todo mundo fala? Todo mundo fala, mas você lê de tudo, né? E até tem aquele livro, que não é um romance, né, que é o Código da Vinci, que aborda assim, de uma maneira assim, muito pitoresca essa questão, né? A ordem do Santo Graal é uma ordem ligada ao culto de Melquisedeque. O que é o culto de Melquisedeque? Melquisedeque, por exemplo, só citando a Bíblia, né, é aquele que não tem princípio nem fim dos dias, não tem genealogia. É aquele segundo para o qual o próprio Jesus pagava dízimos. Então, é o que seria a própria manifestação da divindade absoluta na Terra. A manifestação da divindade absoluta na Terra. Melquisedeque. Tá. Então, esse é o culto do Santo Graal. Né? E a figura que representa isso é a flor de lis. Por isso que as
as monarquias europeias sempre buscaram associar a elas a flor de lis, tanto é que na época da França, diz que eles conspurcaram a flor de lis ou profanaram a flor de lis, e aí então veio o movimento da maçonaria e mais um outro movimento vindo do Egito, e aí fizeram uma mudança lá e acabaram com aquilo. Mas então, só para mostrar para vocês, sim, nesses 4 minutinhos de narrativa, que a coisa é projetada com milhares de anos e são dados passos conscientes, onde pessoas dedicam a vida para que isso seja feito, né? Pessoas sérias, dedicadas, adeptos iniciados. Que adeptos iniciados? Pessoas como nós, como quem está assistindo, qualquer pessoa. Porque o adepto é aquele que é adepto de alguma coisa. O iniciado é aquele que é iniciado em alguma coisa, então não é terminado. Se fosse terminado, seria o terminado, e não é iniciado. É iniciado, muito exatamente. Bem, perfeito. E o adepto, quer dizer assim, ele é adepto de alguma coisa. Então, não tem mística. A gente está num momento em que não tem mais nada de secreto, de segredo, né? E você não pode nem acreditar que um portal vai abrir e o mundo vai mudar, assim como você não pode acreditar que o duende vai te dar sorte. Porque duende, nereida, sereia, salamandra, sílfide e o que seja mais, são seres de reinos específicos que têm por função só o quê? Fazer o que eles fazem fazer. Jorge, existem portas dimensionais ou portas interdimensionais? Bom, existe assim. Então, o ser humano ele é formado de sete corpos, segundo a chamada Gupta Vidya, que é a tradição antiga, né? Que é o físico, vital, o astral e a alma, que seria... Eu estou conversando com vocês aqui com o meu prezadíssimo amigo grego, mas de olho no relógio, porque... Não, fica tranquilo. Por isso que estou falando um pouquinho mais rápido. Os sete corpos, né? Isso é importante, devagarinho. É o físico, que a gente está vendo. Isso. Né? O vital, que o vital é o que anima o corpo físico. Tá. Né? São chamados nadis, são 724.400 e poucos nadis pelo corpo, e que a expressão física dos nadis são os vasos, né? Os sanguíneos, essa coisa toda. Né? Aí, depois do vital, vem o astral. Né? O que é o corpo astral? É o corpo das emoções. O que tem no corpo astral? Tudo que eu quero, amo, odeio, penso, temo. Você sentiu alguma coisa? Você cria um ser no plano astral, ligado a você. Esse é o teu corpo astral. Depois do astral, tem o que a gente chama de mente concreta. O que tem na mente concreta? Tudo que você cria é baseado na razão, todo o teu aprendizado. O conjunto de mente concreta e alma com o vital, né, ou mente concreta astral com o vital, é o conceito de alma. Aí pergunta assim, tá, mas então eu crio a alma, mas daí a alma morre? Morre? Claro que morre. O que não morre? É porque depois da mente concreta eu tenho o que chama de mente abstrata. Que seria o quinto. É o quinto. Quinto corpo. É, mana superior, mente abstrata, né? Budi e Atman. Esses três são espíritos. Esses são imortais. E esses, então, atravessam todas as encarnações. Todo mundo tem três corpos imortais, então. Um, que é Atman, Budi. É três que formam um, né? Ah, três que formam um, Que é o espírito, mas é Atman, Budi e Manas. Tá. Que é a consciência. Assim, é a intuição. De onde é que vem a intuição? A intuição vem da mente abstrata. Né? E o que é o divino mesmo em nós, procurando entender a coisa humana, Atman e Budi. Né? Então, todos nós temos sete partes. Presume-se, então, obviamente, que no mínimo existam sete dimensões. No mínimo existem sete dimensões, não é? Óbvio, não é? Porque, assim, isso tem muito a ver com o que a gente está conversando, porque assim, eu pensei aqui agora, né? Criei alguma coisa, e aí eu vou existir. Eu não, outra pessoa. Então, outra pessoa vai existir e viveu lá 100 anos, coisa pouca, né? Não resolveu se dedicar, não quis adquirir cultura nenhuma, não quis aprender nada e morreu com 100 anos. O corpo físico vai morrer. O vital vai morrer. Mas a alma, aquele ser que ele criou, né, ela vai existir enquanto tiver vitalidade. Então, o que existe hoje na humanidade? A humanidade tem o que é chamado de egrégor humano. É tudo o que qualquer ser humano que já existiu criou enquanto vivo. E aí vem uma coisa muito interessante, que é o seguinte, Grego. Por que não tem duas pessoas iguais no planeta? Não sei. Por quê? Porque é o seguinte, todos os seres humanos que já existiram, todos os seres humanos, e que criaram resíduos humanos, resíduos assim de astral e de mente concreta, e de vital também, eles têm que estar representados no momento final do processo, na apoteose do processo, que é agora. Agora? Agora, nós estamos vivendo isso. Aí então, toda a história humana, ela teve que vir e se projetar para estar vivendo hoje, aqui na Terra. Então, por que tem as pessoas tão diferentes? Porque elas representam tudo o que elas têm de história, desde o início do gênero humano. Porque você imagine,
Se eu não tivesse tido bisavô e bisavó, eu não existia. Então, o que você está querendo dizer, e o telespectador também, ele está no meio disso, nós somos privilegiados, vamos dizer. Nós estamos vivendo num momento... Total. Nós estamos representando todos os nossos antepassados, todos que nos antecederam. Você imagina assim, ó, imagine que a Terra hoje é um bolo de aniversário, cada um ser humano é a ponta de uma fatia e para trás dele tem toda uma fatia humana para se resolver. Então, em cada um ser humano, eu, você que está nos assistindo, há a expectativa da lei que você se resolva, que eu me resolva, que você se resolva, porque em você se resolvendo, toda fatia humana que você representa se resolve. Nós já falamos isso em programa passado, né? Sim. Nós resgatamos todo o nosso passado, né? Passado humano. Humano, exatamente. Humano, inclusive. E aí o que acontece? Então, tem essa amostragem aqui, né? Todos os seres humanos. E aí toda a Terra ela tem que estar representada em um determinado lugar para que fique mais fácil, porque a lei trabalha no caminho mais fácil, né? E aí, então, o que, que aconteceu? Reúne toda essa história humana e manda todo esse povo para um país, para se misturar. Que país? Brasil, não é? Aí, então, é natural que, como a gente tem representado hoje no planeta Terra, né? Toda a gênese humana, e como a gente tem representado isso hoje no Brasil, toda a gênese do planeta, dos seres que estão vivos agora, que todas as expectativas, ansiedades, necessidades, felicidades, infelicidades de todo o gênero humano estejam aqui para serem resolvidos. Aí fica como um bando de náufragos, né? Com qualquer um que acena uma bandeirinha, diz assim, ah, eu tenho uma boia aqui, opa, vamos para cá. Não, mas aqui o duende, não sei o que, falou, opa, vamos para lá. Não, agora aqui vai abrir o portal, opa, vamos para lá. Não, agora aqui, se todo mundo botar a cabeça embaixo, não sei o que, de um balde azul e gritar 3 vezes aleluia, a gente se salva. E, aleluia. Não existe. Né? Por quê? Porque como toda coisa cósmica está projetada na humanidade e na humanidade está a própria divindade, ou a humanidade adquire consciência, ou eu descubro que só quem pode transformar o próprio gênero humano e eu mesmo, sou eu mesmo, ou não vai adiantar nada. Aí a humanidade ela vai passar o tempo inteiro sendo dirigida por mentiras. Pessoas que não estão aptas para isso, né? Onde então um conjunto de seres conscientes estabeleceriam suas próprias direções. Né? Nós falamos... porta, os mundos dimensionais, podemos o mundo paralelo está no meio disso? Seria a mesma coisa? Na verdade, ou assim, são coisas diferentes? Na verdade, não existe o que se chama de mundo paralelo nesse conceito. Né? Assim, o plano astral é um mundo paralelo porque tem a cópia exata do que a gente tem no plano físico. Né? Só que, assim, o que se pode dizer que existem, em termos de tempo, que é a coisa que hoje a gente percebe que, assim, pô, mas hoje já é quarta, isso, parece que é a segunda. Isso. Estamos em outubro, mas ontem era janeiro. Isso, né? Estava festejando o Réveillon, né? É que é o seguinte, é que esse trabalho feito por todas essas ordens nesse tempo inteiro da humanidade, ele está fazendo com que a coisa aconteça de tal maneira que ou você muda o teu modo de pensar, ou você muda o teu modo de pensar, ou você não vai entender o que está acontecendo. E a primeira coisa que está acontecendo é a mudança do conceito de tempo. Porque a gente estava num tempo de dias de 24 horas, vai se passar para um período de dias de 18 horas, né? Depois você não faz 12, o mesmo que você fazia antes, não, né? Tem jeito, parece que o horário é diferente. É porque as formas, a maneira de pensar antiga, ela está ficando de tal maneira densa que ela não acompanha o futuro. E aonde está o futuro? O futuro está aqui agora, está no presente, né? O presente e o futuro são uma coisa só. É exatamente.